Tá ok, doutor Evo só tá. Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos à reunião pública da diretoria da Agência Nacional de Energia Elétrica. Cumprimento o diretor Sandoval, diretor Elcio. Cumprimento o nosso procurador-geral, doutor Luiz Eduardo, nosso secretário, doutor Dana. Temos no momento quórum de três diretores, estamos, portanto, aptos a deliberar. O diretor Efraim deve se juntar a nós ao longo da reunião. E sobre a proteção de Deus, vamos abrir nossos trabalhos, dar início aos nossos trabalhos no dia de hoje. Declaro assim aberta a 41ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2021. Hoje temos dois comunicados. Primeiro, que na sexta-feira, dia 5, sexta-feira agora, encerra-se o prazo de contribuição para a consulta pública 59/2021. Que estabelece os indicadores e as respectivas metas de desempenho a serem aplicadas no programa de performance organizacional PO do Operador Nacional do Sistema ONS para o ciclo de apuração 22-23. Esse é o único instrumento público que está tendo prazo de contribuição vencendo nessa semana. E quero fazer um registro, senhores diretores, que a Agência Nacional de Energia Elétrica reuniu na última quarta-feira, dia 27 do 10, quarta-feira passada, no Palácio do Itamaraty, autoridades do governo federal, reguladores internacionais, associações setoriais, agentes do mercado e representantes da OCDE para o lançamento oficial do relatório The Governance of Regulators, Driving Performance at Brazilian Electricity Regulatory Agency. Ou seja, o peer review que a OCDE realizou sobre a ANEEL. Então, como disse, produzido pela OCDE, por meio de processo de peer review, que é revisão entre pares, o documento reflete o grau de amadurecimento da ANEEL e servirá como ferramenta para nós para avaliar as melhores práticas já adotadas e para aprimorar os processos regulatórios e de governança da nossa agência. Só destacar que os especialistas da OCDE concluíram que a ANEEL está a um passo de se tornar regulador de referência mundial, destacando como ponto alto da atuação da ANEEL o foco na transparência dos processos e a sólida base técnica da agência como importante ferramenta para a tomada de decisão. Então, é uma das organizações mundiais de maior reputabilidade e que traz um relatório muito favorável à Agência Nacional de Energia Elétrica. Bom, senhores diretores, concluídos os informes do dia, vamos dar seguimento aqui ao nosso rito. Então, submeto a primeiro questiono se existe alguma observação sobre a ata da 40ª reunião pública ordinária de 2021, que foi a de terça-feira passada. Em não havendo, então, se todos concordam, se mantenham como estão, então estão aprovada a ata da reunião de diretoria passada. Solicito ao secretário-geral que enuncie os processos com os pedidos de preferência, sustentação oral e a ordem de julgamento definida para o dia de hoje. Bom dia a todos. A pauta dessa 41ª reunião pública ordinária de diretoria foi divulgada na última quarta-feira, no dia 27, contendo 34 itens, sendo que os itens 8 a 34 correspondem a itens de bloco. Para esses itens, votos e atos foram disponibilizados previamente no momento da disponibilização da pauta.
Foram retirados de pauta os itens 1, 11 e 12. Há pedido de sustentação oral para os itens 4, 5 e 9. E um destaque do item 9 do bloco. Dessa forma, a ordem de deliberação definida pela presidência dessa sessão será iniciada pelo bloco. Na sequência, os itens 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 9. Obrigado, secretário. Só dizer que o item 1, 11 e 12 estão retirados da pauta. E do bloco temos o destaque do item 9, não é isso? Isso. Bastão a integrar a pauta que será lida. Bom, então agradeço ao secretário pelas informações que nos trouxe e vou submeter aos senhores diretores o julgamento dos itens do bloco. Então, primeiro pergunto se existe alguma observação sobre os itens do bloco. Então, em não havendo, submeto à votação, senhores diretores, os itens do bloco. Eu aprovo o bloco. Eu aprovo o bloco. Senhores diretores, eu também aprovo o bloco. Muito bom dia a todos. Eu também aprovo os itens remanescentes da pauta do bloco. Eu também aprovo o bloco e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, aprova os processos do bloco dessa 41ª reunião pública ordinária. Bom, vamos dar início à ordem do dia. Solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro item para julgamento. Item 2, processo 48.500.00.50.02.2020.32. Consolidação de normas do tema Sistemas Isolados, nos termos da Portaria ANEEL número 6.405 de 2020, com vista a atender ao decreto número 10.139 de 2019. Diretor-relator, Elvio Neves Guerra. O decreto 10.139, de 28 de novembro de 2019, dispôs sobre a revisão e consolidação de atos administrativos inferiores a decreto e determinou aos órgãos da administração pública federal a consolidação por pertinência temática dos atos inferiores a decreto, assim como a revogação expressa de normas já tacitamente revogadas ou cujos efeitos tenham sido se exaurido. A portaria número 6.405, de 27 de maio de 2020, em redação dada pela portaria 6.509, de 15 de setembro de 2020, definiu o detalhamento dos procedimentos para a revisão e consolidação dos atos normativos da ANEEL, as etapas do projeto de consolidação e os temas envolvidos em cada etapa. Em 8 de dezembro de 2020, foi aprovada a agenda regulatória para o biênio 2021-2022, estabelecendo a atividade 129 de consolidação dos atos normativos relativos aos sistemas isolados. Em 19 de dezembro de 2021, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, SRG, com subsídios da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, encaminhou proposta de consolidação do tema. Em 25 de outubro de 2021, na 42ª sessão de sorteio público ordinário, o processo foi distribuído à minha relatoria. É o relatório. Vamos ouvir a manifestação da Procuradoria-Geral da ANEEL. Doutor Luiz Eduardo. Luiz Eduardo parece que teve problema de conexão, voltou. O doutor Luiz Eduardo está com problema de conexão. Vamos aguardar mais um pouco. Vamos inverter. Opa, voltou. Você com a palavra, doutor Luiz Eduardo. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos inverter a ordem da manifestação do nosso jurídico, doutor Elvio. Então, siga com a fundamentação e, ao final da fundamentação, a Procuradoria se manifesta. Ok, obrigado, diretor André.
Trata-se da consolidação dos normativos referentes aos sistemas isolados em atendimento ao disposto no Decreto 10.139 de 2019 e na Agenda Regulatória da ANEEL para o biênio 2021-2022. De uma forma geral, as normas referentes aos sistemas isolados estão concentradas em poucos normativos, uma vez que a ANEEL já tem promovido a consolidação desse tema desde a publicação da Resolução Normativa 427, de 22 de fevereiro de 2011, que definiu as regras para o planejamento, formação, processamento e gerenciamento da conta de consumo de combustíveis, conhecida como CCC. Em 2017, a Resolução Normativa 801 promoveu nova consolidação de normas com a compilação da Resolução 427 de 2011 e da Resolução, todas ambas de, normativas, de número 500 de 2012, que estabeleceu os procedimentos para o reembolso do custo de combustíveis para a geração termoelétrica com uso de carvão mineral nacional por intermédio da Conta de Desenvolvimento Energético, a CDE. Nesse processo corrente, a SRG propõe consolidar a Resolução número 801, de 17, com suas alterações posteriores realizadas pela Resolução Normativa 840 e pela Resolução Normativa 867, a primeira de 2018, a segunda de 2019, e com a Resolução Normativa 447 de 2011. Com a alteração pela Resolução normativa número 460 de 2011, que cuida dos procedimentos para adequação das instalações físicas, contratos comerciais e rotinas de operação necessários quando um sistema isolado vai ser integrado ao Sistema Interligado Nacional. Avalio muito pertinente a proposta da SRG, apesar de, como mencionado, o regramento referente aos sistemas isolados não estarem de forma dispersa em várias normas da ANEEL, a consolidação das duas resoluções normativas, a 801 de 2017 e a 447 de 2011, trará ainda mais facilidade ao usuário das normas da ANEEL para interpretar essa área temática da regulação. A minuta de norma consolidada a ser submetida à consulta pública possui quatro capítulos. O capítulo 1, das terminologias e dos conceitos. Capítulo 2, do planejamento, formação, processamento e gerenciamento da conta de consumo de combustíveis e da conta de desenvolvimento energético. Capítulo 3, dos procedimentos necessários à interligação de sistemas isolados ao Sistema Interligado Nacional. E o capítulo 4, das disposições gerais. O capítulo 2 é o que possui o maior número de seções, 12 no total, pois trata do processamento da conta que cuida do encargo setorial CDE. Não há inovação na consolidação da norma. Contudo, a SRG, com contribuição da CCE, instituição responsável pela gestão do encargo setorial, aproveitando a oportunidade e conveniência, propôs modificações de textos e atualizações de terminologias e conceitos, sem modificar no mérito normativo vigente. Adicionalmente, houve incorporação na proposta de norma de prática já decidida, na norma de prática já decidida no mérito pela ANEEL, porém que ainda não haviam sido incorporadas ao normativo, como a inclusão do dispositivo do contrato de comercialização de energia elétrica no sistema isolado, o CCSI, que disciplina o pagamento da receita do gerador vencedor de uma licitação no período de operação em teste e da possibilidade do pagamento do reembolso da subrogação da CCC por unidade geradora, como decidido em outros três processos pela ANEEL. Portanto, não tenho nenhum óbice de mérito na recomendação da SRG para submeter a proposta de norma consolidada para a consulta pública. Contudo, tenho, diretores, uma sugestão de nomenclatura que diverge do tema sistemas isolados, utilizado para a consolidação. E explico. Como a resolução, as duas resoluções normativas que estão sendo consolidadas, a 801 de 2017 consolidou a 427 de 2011 do sistema isolado, com a resolução normativa número 500 de 2012, que trata da gestão da CDE para o carvão nacional, para termoelétricas conectadas ao SIM, aqui a referência que faço, conectadas ao SIM, a resolução 801 deixou de tratar exclusivamente de sistemas isolados.
Portanto, carvão, ele considera as usinas conectadas ao SIM. Nesse processo, estamos consolidando a Resolução Normativa 801 de 17 com a Resolução 447 de 2011. Desta forma, entendo que não podemos tratar a proposta de norma como consolidação de normas do tema sistemas isolados. O artigo 2º da norma proposta, dentre outros dispositivos, mostra que não podemos rotular esse conjunto de regras na temática sistemas isolados. O artigo 2º, vou ler aqui para fazer, para ressaltar esse ponto, o artigo 2º estabelecer os procedimentos para o reembolso do custo do consumo de combustíveis primário e secundário para a geração termoelétrica a carvão mineral nacional por termoelétrica por intermédio da Conta de Desenvolvimento Energético, a CDE. Parágrafo único, o reembolso, e aqui eu destaquei, o reembolso se aplica ao agente responsável por empreendimento de geração termoelétrica localizado no Sistema Interligado Nacional, que utilize carvão mineral nacional, com reembolso dos custos de combustíveis pela CDE. Desta forma, sem modificação na instrução realizada pela SRG, que já manifestei concordância neste voto, sugiro que essa consolidação seja tratada dentro do tema aplicação da CDE para a geração de energia elétrica. Por fim, como não há inovação normativa na proposta de consolidação, dispensa-se a realização de análise de impacto regulatório. Passo ao dispositivo, diante do exposto do que consta do processo 48.500.005002/2020-32, voto pela abertura de consulta pública por intermédio documental pelo período de 4 de novembro a 20 de dezembro de 2021 para obter subsídios e informações adicionais sobre a proposta de consolidação normativa referente à aplicação da conta de desenvolvimento energético para a geração de energia elétrica. E por modificar o nome dado à consolidação de normas de sistema isolado para aplicação da CDE para geração de energia elétrica, é o voto. Em discussão a matéria. Eu precisaria de ter a manifestação, diretor André, do procurador-geral. Ah, por favor. Verdade, doutor Elvo. Obrigado por me lembrar. Como tivemos problema de conexão, então, antes da manifestação, corrigindo, vamos ouvir aqui a manifestação da Procuradoria-Geral da ANEEL. Muito obrigado, senhor diretor-geral. Bom dia a todos os diretores, senhor secretário-geral. Peço desculpas pelo problema de conexão. Bem, a Procuradoria se manifesta pela aprovação da consolidação. Obrigado, doutor Luiz Eduardo. E agora sim, em discussão a matéria. Só colocar, senhores diretores, que nós temos dois atos normativos que têm a pertinência temática a sistemas isolados, que é a Resolução 801, como bem colocou o doutor Elvin, de 2017, que estabelece os procedimentos para planejamento, formação, processamento e gerenciamento das parcelas do carvão mineral e conta CCC associada à CDE. E a Resolução 447, de 2011, que estabelece os procedimentos para adequação de instalações físicas, contratos comerciais e rotinas de operação necessárias à interligação de sistemas isolados ao Sistema Interligado Nacional. Então, nesse trabalho de aglutinar os atos administrativos, identificou-se que temos três resoluções da ANEEL que alteram a 801 e a 447. Tem a 840 e a 867, que altera a 801, e a 460, que altera a 447. E aí, então, está se propondo, né, doutor Elvio traz aqui a proposição de aglutinar num único normativo, e o que ora se pretende submeter à consulta pública, todas as disposições do sistema isolado. Mas o doutor Elvio observa bem que, como trata de carvão mineral, e o carvão mineral ele é atinente à CDE, mas não está no sistema isolado. Então, fazer um ajuste, né, doutor Elvio, na nomenclatura das regras, que em vez de ser consolidação do sistema isolado, é consolidação de normas para aplicação da CDE para geração de energia elétrica. E aí abrange um pouco o escopo um pouco maior, considerando que tratando do carvão mineral na CDE, que não é do sistema isolado. Apesar da 447 ser específica para sistema isolado, mas eu acho que é a nomenclatura mais abrangente. Bom, então em votação... Doutor Sandoval.
Eu acompanho a proposta do ilustre relator da matéria, doutor Elvio Neves Guerra. Eu também acompanho o relator, assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu abrir consulta pública por intercâmbio documental pelo período de 4 de novembro a 20 de dezembro, para obter subsídios e informações adicionais sobre a proposta de consolidação normativa referente à aplicação da conta de desenvolvimento energético para geração de energia elétrica e modificar o nome dado a essa consolidação de normas de sistema isolado para aplicação da CDE para geração de energia elétrica. Próximo item. Item 3. Processo 48.500.00.5794.2017.40. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a obter subsídios e informações adicionais para aprimoramento das minutas de resolução normativa e dos procedimentos de pesquisa, desenvolvimento e inovação, o PROP-DI, para a regulação do Programa de Pesquisa, Desenvolvimento e Inovação, PDI, da ANEEL. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Muito bom dia a todos, doutor André, doutor Elvio, doutor Efraim, senhor secretário, senhor Procurador-Geral e a todos que nos acompanham por ocasião da 41ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEEL, hoje já retornando aqui ao nosso mini auditório, local de nossas reuniões públicas ordinárias. Senhores diretores, o Programa de Pesquisa e Desenvolvimento PROPID, regulado pela ANEEL, tem origem nas diretrizes estabelecidas pela Lei 9.991, de 24 de julho de 2020, e é atualmente regido pelos procedimentos aprovados pela Resolução Normativa 754, de 13 de dezembro de 2016. Em 26 de fevereiro de 2015, foi aprovada a Emenda Constitucional número 85, também conhecida como Emenda da Inovação, que introduziu a inovação como atividade de Estado e adicionou dispositivos na nossa Constituição de forma a atualizar o tratamento das atividades de ciência, tecnologia e inovação. Em 8 de dezembro de 2015, foi promulgada a Lei 13.203, que deu diretrizes de inovação aos programas de pesquisa e desenvolvimento do setor elétrico brasileiro, estabelecendo que estes programas devem priorizar, abre aspas, a obtenção de resultados de aplicação prática, com foco na criação e no desenvolvimento de produtos, processos, metodologias e técnicas, fecha aspas. Em 11 de janeiro de 2016, foi sancionada a Lei 13.243, conhecida como o novo marco legal da ciência, tecnologia e inovação. Esta lei aprimorou as medidas legais já existentes de incentivo à inovação e à pesquisa científica e à tecnologia no ambiente produtivo, com vistas à capacitação tecnológica, ao alcance da autonomia tecnológica e ao desenvolvimento do sistema produtivo nacional e regional de nosso imenso país. Durante o 9º Congresso de Inovação Tecnológica, o CITENEL, realizado em agosto de 2017, naquela ocasião realizado em João Pessoa, na Paraíba, este ano será realizado em São Paulo, organizado pela CPFL. Naquela ocasião, como já dito, foi apresentado ao setor elétrico o conceito de Rede de Inovação do Setor Elétrico, RISE, cujo objetivo era de promover a inovação no setor por meio de projetos desenvolvidos com a indústria de bens e serviços para a geração de produtos com inserção no mercado brasileiro. O planejamento estratégico da ANEEL para o período 2018-2021 estabeleceu como objetivo estratégico 4 a atividade de promover um ambiente regulatório favorável à inovação tecnológica e à eficiência energética. Nesse sentido, a agenda regulatória da ANEEL para o biênio 2019-2020 previu a atividade 14, que objetiva, abre aspas,
novos instrumentos de estímulo à inovação nas empresas visando ao avanço dos programas de pesquisa e desenvolvimento regulado pela ANEEL e ao aprimoramento dos procedimentos do Programa de Pesquisa e Desenvolvimento, o PROPID. Para iniciar as discussões com a sociedade sobre o tema, em 28 de junho de 2019, foi aberta a tomada de subsídios, anteriormente denominada Consulta Pública, número 17 de 2019, pela SPE. As contribuições foram analisadas por meio do relatório apresentado na Nota Técnica 372 de 2019. Senhores diretores, em 23 de março de 2020, este processo foi distribuído à nossa relatoria. Em 26 de novembro de 2020, a SPE apresentou, por meio da Nota Técnica 495 de 2020, Análise de Impacto Regulatório 2 de 2020, que tratou do conceito de inovação e outras medidas para o avanço dos resultados do Programa de Pesquisa e Desenvolvimento regulado pela ANEEL. E, naquela ocasião, recomendando, doutor Elvio, a abertura de consulta pública para a discussão do tema com a sociedade brasileira. Por ocasião da 46ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEEL, em 8 de dezembro de 2020, esta diretoria colegiada decidiu instaurar a Consulta Pública 74 de 2020, com período de contribuições compreendido entre 10 de dezembro de 2020 a 22 de fevereiro de 2021, com o objetivo de receber contribuições sobre a proposta de análise de impacto regulatório número 2 de 2020. Naquela ocasião, as contribuições foram analisadas por meio da Nota Técnica 140, de 30 de setembro de 2021. Nesta mesma data, a Nota Técnica 141, de 2021, trouxe proposta de resolução normativa e de novo regulamento ao Programa de Pesquisa, Desenvolvimento e, agora, Inovação do Setor Elétrico Brasileiro. Como será visto ao longo do voto, foi incluído muito mais além do que a letra I no programa. Há inovações bastante importantes no programa, é o que nós apresentaremos ao longo do voto. Senhores diretores, é o que temos a relatar. Vamos ouvir a manifestação da Procuradoria-Geral da ANEEL. Senhores diretores, a Procuradoria se manifesta pela abertura da consulta pública. Muito obrigado, senhor Procurador-Geral, doutor Luiz Eduardo. Farei aqui alguns comentários iniciais antes de solicitar, na sequência, a apresentação técnica que será realizada pela SPE, pelo doutor Márcio Venício Pilar Alcântara, que está aqui presente. Também gostaria de registrar a presença do superintendente da SPE e da superintendente adjunta, que estão aqui na reunião pública. Bem, senhores diretores, trata-se o presente voto de proposta de abertura de consulta pública para o aprimoramento das minutas de resolução normativa e dos procedimentos de pesquisa, desenvolvimento e inovação da ANEEL. A decisão que encaminho no presente voto é no sentido de instaurar consulta pública pelo período de 45 dias, prevendo audiência pública conforme justificativas apresentadas a seguir. O Programa de Pesquisa e Desenvolvimento regulado pela ANEEL, o PROPID, é um dos principais mecanismos de inovação no setor elétrico e tem, ao longo de seus mais de 20 anos, investido consistentemente no avanço da ciência e tecnologia. Nos primeiros anos do programa, compreendido entre 98 e 2007, o investimento foi de cerca de 1,7 bilhão de reais em valores históricos em projetos. A partir de 2008, com a regulamentação atual, os investimentos aumentaram consideravelmente, tendo atingido a marca de mais de 5 bilhões de reais em recursos empregados na pesquisa, desenvolvimento e inovação em energia elétrica.
Apesar de ter uma performance bastante satisfatória no âmbito da ciência e tecnologia, há um grande consenso no setor que o desempenho do programa de pesquisa e desenvolvimento tem sido bem mais limitado no que se refere ao incentivo à inovação e à aplicação prática na indústria. Nesse sentido, o relatório de AIR, número 2 de 2020, levado à consulta pública, identificou a necessidade de uma nova regulamentação para o aprimoramento e aplicação dos princípios agora constitucionais e dos conceitos legais de inovação que não estão plenamente refletidos na regulamentação final do atual programa de P&D. A alternativa escolhida pela ANEEL e corroborada em consulta pública estrutura o programa de pesquisa, desenvolvimento e inovação no tripé estratégia, portfólios, programas e projetos, também conhecida como E3P, que compreende o alinhamento estratégico do portfólio de programas e projetos para se alcançar a inovação. Senhores diretores, nesse momento eu passo a palavra para o Dr. Márcio para que detalhe os principais pontos da proposta trazida para análise deste colegiado. Dr. Márcio, por favor. Bom dia a todos. Obrigado pela oportunidade. Eu sou o Márcio Vinícius, trabalho na Superintendência de Pesquisa, Desenvolvimento e Eficiência Energética. E eu vou apresentar para vocês como é que ficou o novo, a proposta de normativo do programa, agora do programa de PDI da ANEEL. Na análise de impacto regulatório 02 de 2020, como já foi falado, identificou-se o problema regulatório de não aplicação da legislação vigente, né? Então, necessitou-se atualização referente à introdução da inovação, tanto pela lei quanto pela Constituição, para melhorar a performance do programa, porque ela estava muito comedida em termos de incentivo à inovação. Então, o objetivo foi inserir de forma acelerada a inovação no setor elétrico por meio do programa de PDI regulado pela ANEEL. Naquela proposta, foram identificadas três alternativas regulatórias, sendo que a área técnica recomendou a alternativa E3P, e ela foi corroborada em consulta pública, amplamente corroborada. Para solucionar, então, esse problema, nós propomos os novos elementos do PDI da ANEEL. Vai passar a existir um novo procedimento, agora os procedimentos de pesquisa, desenvolvimento e inovação. Ele vai introduzir o conceito de visão de futuro. Então, vai ser construída de maneira participativa da sociedade uma visão de futuro para o programa, o que vai redundar num plano estratégico quadrienal de inovação, que a gente está chamando de PQI, e isso também, periodicamente, vai passar por uma análise dos resultados e seus impactos. O PRO-PDI agora passa a ter 7 módulos, sendo o módulo 1 de introdução, o 2 diretrizes do PDI, o 3, instrumentos de inovação, o 4, execução e monitoramento e avaliação, 5, prestação de contas, 6, comunicação e o 7, período de transição. Então, eu vou detalhar de forma bem simplificada o que consta em cada módulo. Então, no módulo de introdução, ele apresenta os objetivos do procedimento, sendo eles a identificar e definir as diretrizes e procedimentos para elaboração e execução do modelo E3P, o Estratégia, Portfólio, Programas e Projetos, especificar as modalidades de aplicação dos recursos compulsórios no âmbito dos programas de PDI, né? Então, isso são os instrumentos de inovação que vão passar a ser utilizados, e apresenta também as regras e procedimentos de execução, monitoramento, avaliação, reconhecimento e prestação de conta dos investimentos realizados. Já o módulo 2, ele apresenta as diretrizes do programa de PDI da ANEEL que vão passar a ser seguidas tanto pela ANEEL quanto pelo programa das empresas. Ele é baseado na evolução do sistema elétrico brasileiro, introduzindo a inovação como um mecanismo de incentivo à inovação de maneira geral, buscando também o desenvolvimento da indústria nacional, porque agora com a inovação
A ideia é que todos os produtos cheguem ao final da cadeia de inovação com a introdução no mercado. Isso, consequentemente, vai tornar a nossa indústria elétrica líder em tecnologia, com a possibilidade de exportar essa tecnologia, bem como continuar a formação de competência técnica em todos os sentidos, tanto dentro das empresas quanto nas universidades. A inserção de soluções no mercado, que esse é o principal foco da inovação, e a inovação como política pública, no sentido de reforçar o que está agora na Constituição e também de promover uma discussão ampla da inovação no setor público. Esse módulo ele traz ainda como é que vai ser feito isso através de um planejamento estratégico. Então, vai existir um planejamento estratégico quadrienal de inovação que a ANEEL vai construir com a ajuda da sociedade e dos consumidores. Isso vai redundar em objetivos estratégicos que vai ser levado para dentro das empresas de energia elétrica, sendo que cada empresa vai alinhar os seus objetivos estratégicos de pesquisa com os objetivos estratégicos estabelecidos no PQI. Ela pode, então, escolher esses temas estratégicos conforme o segmento em que ela atua e, a partir daí, formar um portfólio de projetos. E esse portfólio de projetos vai fazer uso dos diversos instrumentos de inovação. Agora são vários instrumentos possíveis, e isso vai movimentar as executoras de pesquisa, desenvolvimento e inovação, integrando pessoas, tecnologias e infraestruturas para alcançar esses objetivos estratégicos. Isso vai ser, então, medido através de indicadores tanto individuais da empresa quanto coletivos do setor elétrico. Em termos de visão temporal, seria esse o conceito. Vai ser construída uma visão de futuro e isso vai redundar em objetivos estratégicos. E esses objetivos estratégicos eles vão tentar ser perseguidos dentro dos planos estratégicos quadrienais de inovação, com duração prevista de 4 anos. Cada empresa vai construir o seu portfólio dentro do objetivo estratégico que interessa àquela empresa, tentando alcançar a visão de futuro que foi construída. Isso, ao longo do tempo, vai sendo reanalisado e realinhado e podem existir empresas de energia elétrica que se interessem por outros objetivos estratégicos ou veja que abandona alguns dos objetivos. Então, você tem nesse slide exemplos de empresas que partiram de um objetivo estratégico, ao longo do tempo mudou para outros objetivos e até mesmo abandonou alguns. Internamente, dentro das empresas, ela vai construir o seu portfólio de projetos, sendo que esse portfólio ele representa justamente o posicionamento estratégico daquela empresa de energia elétrica em relação ao que está sendo solicitado. A partir daí, ela constrói um programa que tenta focar na otimização dos benefícios tanto para ela quanto para a sociedade. E isso, ela movimenta os recursos financeiros do programa usando os instrumentos de inovação para otimizar esses recursos, ou seja, buscando a melhor forma de fazer esse investimento, e isso, então, redunda nos projetos, que é justamente a entrega dos produtos e serviços que ela vai desenvolver. Anteriormente, no PID, nós usávamos o conceito de cadeia de inovação para medir onde estava o projeto ao longo da cadeia. Vamos passar a adotar a escala internacionalmente reconhecida de grau de maturidade tecnológica, que vai de um valor de 1 a 9. Essa escala tem uma longa história, foi desenvolvida juntamente com a NASA e é amplamente utilizada em programas de pesquisa ao longo do mundo. O terceiro módulo ele apresenta justamente os instrumentos de inovação que vão passar a serem utilizados. Vai permanecer o jeito tradicional de fazer projeto, tanto de forma individual quanto cooperativa, onde as empresas de energia elétrica buscam esses projetos junto à sua base de pesquisa, sejam universidades, centros de pesquisa, empresas de base tecnológica, mas ela também vai poder fazer uso de startups, bem como de fundos de investimento em participações. Então, de forma coletiva, elas vão poder investir num projeto maior. Também vai existir a possibilidade de usar o modelo Embrapi de investimento em pesquisa, bem como a ANEEL vai manter o modelo de projetos estratégicos, onde ela faz uma chamada de projetos estratégicos conforme o tema de interesse do setor elétrico. Também vai ser criado
tanto um programa de gestão da inovação dentro da empresa, quanto uma plataforma que a gente está chamando de PINCE, onde vai ser amplamente difundidas informações referentes a esses projetos e também vai ser criada a possibilidade de um sandbox regulatório, que é um ambiente de experimentação de tecnologias. O módulo 4 de avaliação, ele passa pelo período de execução, que passa a ser de 1 a 4 anos para os projetos. E, além disso, vai ter um monitoramento trimestral, anual e quadrienal através de indicadores e resultados, sendo que, anualmente, a empresa vai passar por um processo de avaliação através de dois indicadores, um individual, que é o Ampere, e outro coletivo, que é o Ampara. Então, a gente vai poder comparar os diversos portfólios das empresas. E o próprio programa regulatório vai passar por uma análise de impacto a cada 5 anos. Esse é um diagrama que mostra como é que seria a avaliação individual da empresa. Então, cada empresa tem o seu próprio recurso, isso redunda num produto que vai para o mercado, então vai ter um retorno financeiro, é esperado que isso aconteça. E, além disso, cada empresa vai ter uma meta por atributo, que a ANEEL vai estabelecer no plano estratégico quadrienal de inovação. Então, esses N atributos vão ser medidos, vão ser ponderados pela ANEEL, e isso, então, vai formar uma avaliação multiatributo do portfólio da empresa. Se ela não alcançar as metas individuais de cada atributo ou de maneira coletiva, ela está sujeita a não reconhecimento do recurso investido. E aqui é o outro indicador, que é coletivo. Eu pego os portfólios de todas as empresas, isso eu já separo por tamanho da ROL e por segmento, faço uma normalização desses portfólios, pontuo eles e faço uma avaliação multiatributo, à semelhança do indicador anterior. Eu pus um gráfico 2D para indicar, por exemplo, dois atributos, como, por exemplo, número de artigos produzidos, número de produtos no mercado. O ponto mais à direita, que é o 1, é um ponto fictício, que seria uma empresa ideal, com o melhor resultado de cada empresa, e o ponto inferior é a empresa com o pior portfólio. Então, eu estou comparando todos os portfólios e consigo avaliar onde está cada um nessa escala. O módulo 5 de prestação de contas, ele mantém o relatório de execução financeira dos projetos, e esse acompanhamento vai seguir o modelo tradicional de análise contábil financeira sujeita à fiscalização e auditoria. Além disso, no módulo 6 de comunicação, a gente vai priorizar a divulgação pública, a comunicação e exploração dos resultados dos investimentos compulsórios e, com a divulgação dessas informações, ajudar o maior número de pessoas e instituições a desenvolver. É recomendado que seja utilizada a logomarca da ANEEL, deve ser criada uma nova logomarca para o PDI. As publicações dos projetos também vão ser publicizadas e a propriedade intelectual também vai ser amplamente publicizada para que todos tenham acesso. Lógico, respeitando os direitos individuais de reconhecimento. O último módulo, ele trata do período de transição, sendo que, a partir de janeiro de 2023, quando o novo PDI entrar, os novos projetos já vão ser nesse modelo. No entanto, os projetos até 31 de dezembro de 2022, que ainda vão estar no PROPID, eles vão obedecer à regulamentação no qual eles foram submetidos à ANEEL. No entanto, esses projetos eles vão poder ter os seus resultados contabilizados para o atingimento das metas dentro do plano estratégico quadrienal. Já referente aos projetos de gestão, eles vão passar sumariamente a obedecer à nova regulamentação. Então, o futuro chegou e é agora. Obrigado. Muito obrigado, doutor Márcio. Também queria agradecer pelo último slide que mostra aí toda a equipe da SPE reunida nesse trabalho. Então, senhores diretores, eu queria inicialmente render aqui meus agradecimentos ao Dr. Paulo Luciano, doutora Carmen, doutor Márcio e toda a equipe da SPE. Esse projeto ele teve uma antecipação considerável a meu pedido, de toda a equipe da SPE, e não foi fácil, soube de todo o empenho e engajamento que a equipe teve para concluir o projeto no prazo que eu solicitei. Exatamente porque o futuro é agora,
A gente tem que correr com esse tema. Esse tema, sabiamente, o legislador brasileiro colocou na Constituição, como foi bem falado na etapa do voto, e o que mostra a necessidade de modernização do Estado brasileiro. Nós já investimos muitos recursos no programa de pesquisa e desenvolvimento e poderíamos, humildemente, ter entregue mais à sociedade brasileira. E é o que nós nos propomos com a regulamentação futura. Senhores diretores, o novo Programa de Pesquisa e Desenvolvimento e Inovação, PDI, desenvolve-se com o compromisso de obtenção de resultados práticos e produtos inseridos no mercado. Tenho ouvido, durante várias manifestações dessa diretoria, este anseio. Dr. Elvio, que veio da academia, conhece muito bem a realidade da pesquisa e também a realidade prática. Então, é o que nós nos propomos com as mudanças que serão trazidas. A inserção de novos produtos, resultados práticos, se tornarão o foco principal de aplicação, controle, monitoramento e avaliação dos resultados e de impactos das atividades dos agentes com os investimentos compulsórios em pesquisa e desenvolvimento, estabelecidos agora em objetivos estratégicos e metas de médio e longo prazo. A destinação dos recursos obrigatórios de P&D pelas empresas do setor elétrico entre 2008 e 2020, trouxemos agora uma janela maior, mostra que há grande carência de aplicação das três últimas fases da cadeia de inovação, que são justamente aquelas necessárias à inserção de produtos no mercado, prestando serviços finais aos consumidores, ou seja, estamos investindo muito em modelos teóricos. E no momento da aplicação e desenvolvimento de produtos à sociedade, onde há naturalmente maior risco na sua implantação, os investimentos têm sido menores. Aqui eu trago um recorte, senhores diretores, de mostrar que 89,1%, doutor André, doutor Efraim, doutor Elvio, dos investimentos em pesquisa foram em pesquisa básica, pesquisa aplicada ou desenvolvimento experimental. E apenas 10,9% dos investimentos nas três últimas fases da cadeia de inovação. Cabeça de série, lote pioneiro ou inserção de mercado. Ou seja, tem muito estudo em prateleira. Produtos finais e utilizados pela sociedade, uma parcela muito pequena, cerca de 10%. Nesse sentido, há de se avaliar se não há nenhuma barreira regulatória à maior conversão das pesquisas em resultados práticos para os consumidores e a sociedade, com a possibilidade de aumentar a efetividade da alocação dos recursos compulsórios, com o objetivo de promover inovação do setor elétrico e, por óbvio, maior bem-estar à sociedade brasileira. Além de estar incluído na nossa Constituição, como foi falado, a questão da inovação, e talvez por isso, é uma questão de sobrevivência das sociedades modernas. Em recente livro intitulado Economia do Bem Comum, o Prêmio Nobel da Economia Jean Tirole dedica um capítulo à economia da inovação. É possível fazer o interessante paralelo entre a discussão macroeconômica e a inovação nos setores específicos da microeconomia. O autor mostra que a economia de países pode crescer rapidamente na fase de recuperação e convergência com economias mais desenvolvidas. Nesta fase, os ganhos de produtividade potenciais são bastante óbvios, embora nem sempre fáceis de se implementar. Esse fenômeno de recuperação ajuda a explicar, por exemplo, o rápido crescimento da economia do Japão nas três décadas posteriores à Segunda Guerra Mundial, os chamados 30 anos gloriosos, da França e a China desde a década de 80 até os dias atuais. No entanto, quando os países atingem a fronteira do desenvolvimento econômico,
torna-se bastante mais difícil sustentar elevados índices de crescimento econômico, dado que a imitação de práticas e técnicas estrangeiras e a acumulação de capital são confrontadas com rendimentos decrescentes. Nessa fase, a inovação ganha protagonismo como vetor fundamental dos ganhos de produtividade. Mover a fronteira tecnológica exige instituições movidas por culturas diferentes daquelas das economias de recuperação, com um ambiente favorável à inovação, pesquisa e desenvolvimento, cultura empreendedora, capital de risco que suporte as empresas em fase inicial de atividade, dentre outros. Fazendo um paralelo com setores da microeconomia, em particular a distribuição de energia elétrica, quando uma distribuidora em sérias dificuldades, aqui denominada subdesenvolvida, é adquirida por um grupo econômico com maior nível de eficiência. O processo de recuperação e convergência com distribuidoras mais eficientes resulta em elevados ganhos de produtividade. Os exemplos são fartos no passado e, diria, presente, com os grandes níveis de eficiência alcançado por alguns grupos econômicos. Aqui eu cito a Energisa, Equatorial Energia e Neoenergia, nos processos de privatização das distribuidoras de energia elétrica do Norte, Nordeste e aqui em Brasília. Nessas situações, como já se observa, é razoavelmente simples reduzir custos operacionais, custos de capital, perdas de energia, aprimorar processos internos e melhorar os indicadores de qualidade. No entanto, quando a distribuidora alcança o que nós denominamos fronteira de eficiência do setor, preservar os mesmos ganhos de produtividade se torna mais desafiador. O valor agregado situa-se cada vez mais na inovação, fundamental para se deslocar a fronteira de eficiência do setor. E aqui eu trago algumas reflexões. Em eventos, quando participamos, às vezes nos perguntam quando teremos DEC, por exemplo, equivalentes ao Japão ou países de primeiro mundo. Eu digo, nós primeiro temos que romper a nossa fronteira de eficiência. E isso só ocorrerá hoje com inovação. Raramente, eu diria até dificilmente, a qualidade do serviço de distribuição, transmissão e aqui também de geração ocorrerá se não houver uma ruptura na inovação. Porque os grupos estão cada vez mais eficientes graças à regulação da agência. No entanto, existe uma barreira. Essa barreira somente será rompida com a inovação. Este momento tem trazido grandes desafios aos reguladores ao redor do mundo e exigido grande capacidade e conhecimento técnico. Como criar um ambiente favorável à inovação para que as empresas reguladas continuem ganhando produtividade, movendo-se à fronteira da eficiência e, claro, compartilhando com os consumidores esses ganhos. Certamente, os reguladores desejam tal comportamento, uma vez que parte destes ganhos são revertidos à modicidade tarifária, favorecendo também o desenvolvimento socioeconômico, sobretudo quando se trata de um serviço público essencial como energia elétrica. Importante dizer que a inovação não é um fim em si mesmo e que ela deve ser vista como meio para que se atinjam determinados objetivos a serem incentivados pelo regulador. A inovação deve ser, então, adotada pelas empresas reguladas como uma forma, meio de se atingir o objetivo fim incentivado pelo regulador. Cabe ao regulador o poder dever de remover eventuais barreiras regulatórias que impeçam o desenvolvimento de um ambiente de inovação, e é o que aqui nós estamos propondo. Então, senhores diretores, feito esses comentários complementares à proposta de voto, que serão inseridas no presente voto, apresento o dispositivo do voto. Diante do exposto e considerando o que consta no processo 48.500.006014 de 2019, voto por instaurar a segunda fase da consulta pública 69 de 2020, com período de contribuições entre
Só um momentinho, por favor, senhores diretores. Eu vou ler novamente aqui o dispositivo do voto. Diante do exposto e considerando o que consta do processo 48.500.005794 de 2017, voto por instaurar consulta pública por meio de formulários eletrônicos com período de contribuições compreendido entre 5 de novembro de 2021 a 20 de dezembro de 2021. E com audiência pública em sessão híbrida, presencial e virtual, a ser realizada no dia 16 de dezembro de 2021, com o objetivo de receber contribuições sobre as propostas de resolução normativa e dos procedimentos de pesquisa, desenvolvimento e inovação, o PRO-PDI. Este é o voto que submeto ao colegiado. Em discussão a matéria... Bem, eu queria fazer uma... Na verdade, primeiro, me alinhar ao que disse o diretor Sandoval. Nós estamos aí, pelo que, o número que ele apresentou, 10% aproximadamente de resultados, né, que são palpáveis, vamos dizer assim, resultados práticos, né, que são de aplicação direta. E nós estamos falando de um volume de recursos aí expressivo, né, que vem de P&D e eficiência energética. Então, eu acho que realmente esse programa, ele precisa realmente de ser reformulado, como está propondo a SPE, e é muito bem-vindo. Eu queria fazer, na verdade, uma pergunta. Na apresentação, eu ouvi a menção à Embrapi. Eu queria entender um pouco melhor como é, porque falou, estamos buscando um modelo próximo, foi isso que eu entendi na apresentação técnica, um modelo próximo àquele que é apresentado, que é utilizado pela Embrapi. Então, eu queria entender um pouco melhor o que é isso, primeiro. E, segundo, eu não percebi aqui, pode ter sido falha minha durante a apresentação, eu talvez tenha perdido alguma coisa, mas não se falou da CGE, que é uma instituição, uma organização social, que me parece, aí eu incluo na pergunta, me parece ser próximo ao que faz a Embrapi. Então, eu queria saber, primeiro, não se fez referência, de fato, à CGE? O modelo que se busca é o da Embrapi, não da CGE? Então, é isso que eu queria entender. Pode ser que eu tenha perdido e tenha sido citado a CGE, mas eu só para entender um pouco melhor. Tá. Obrigado pela pergunta, doutor Elvio. Eu vou passar aqui para a doutora Carmen para fazer os esclarecimentos. Doutora Carmen, por favor. Bom dia a todos novamente. Eu vou tentar esclarecer brevemente. A Embrapi, a Empresa Brasileira de Pesquisa e Inovação, ela é uma, acho que ela é uma organização social, ela é relacionada ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, e ela é responsável pela gestão de um montante de recursos, e o modelo que ela escolheu para essa gestão, ela é um modelo tripartite, né? Então, a Embrapi, ela basicamente, ela recebe esse recurso, ela acredita instituições de pesquisa e academia para a realização de projetos, e essas instituições de pesquisa vão buscar no mercado empresas, né, que fazem a demanda. Então, os projetos implementados pela Embrapi têm recursos de três partes, uma parte da Embrapi, uma parte da Academia das Instituições de Pesquisas credenciadas pela Embrapi e uma parte da indústria. Então, os projetos são executados pelas instituições de pesquisa e elas passam por todo um processo de acreditação, de revisão e tudo mais, né? Então, esse é o modelo Embrapi. Hoje, a gente já verificou que existem empresas do programa de P&D que utilizam esse modelo. Elas vão às instituições credenciadas pela Embrapi fazer uma demanda, né, e realizam projetos. Por exemplo, existem várias instituições credenciadas em Embrapi que são de notório conhecimento, como tem... LACTEC, por exemplo, Instituto LACTEC, CPQD, os institutos SENAI, são todas instituições credenciadas pela Embrapi, são instituições Embrapi, para execução de projetos. Então, esse é o modelo Embrapi,
Já ele é aplicado dentro do programa, normalmente as empresas do setor elétrico, elas bancam muito mais do que um terço, que seria o usual, né, quando o modelo Embrapi é aplicado na íntegra. Então, nós estamos incorporando esse programa, essa forma de fazer, propondo como um dos instrumentos, que ele também está bastante alinhado com a ideia da rede, da RISE, que é um trabalho envolvendo a indústria desde o começo. Então, nesse modelo Embrapi, então, teria também um outro participante que o modelo Embrapi traz, que é o setor produtivo. Né? Então, a empresa do setor elétrico entraria, trazendo a demanda, com o executor, que é o credenciado da Embrapi, com parte do recurso também da Embrapi. Então, teria também uma contrapartida, né, no nosso programa, ampliando ainda mais a efetividade e trazendo a indústria. Tá? Então, esse é o modelo Embrapi. Fazendo, então, um esclarecimento sobre o CGE. O CGE também é uma organização social associada ao MCTI. No entanto, o CGE ele realiza projetos de pesquisa apenas. Tá? Então, o âmbito da atuação do CGE é no âmbito de pesquisa. Então, existe uma série de pesquisas de grande impacto. Né? Inclusive, eles apoiaram, estão apoiando a implementação do plano de inovação do governo federal, através de mobilizando estudos em pesquisas e entrevistas. Mas a forma de atuação do CGE é puramente na pesquisa. Uma vez que estamos buscando, né, resultados de aplicação prática, levando os nossos projetos mais ao final da cadeia de inovação, buscando a parceria da indústria, então o modelo de atuação com a Embrapi mais alinhado com as propostas do programa. Então, tá. Carmen, deixa eu só fazer uma pergunta enquanto você está falando. Eu estou entendendo, então, que nós vamos fazer uma espécie de articulação, associação lá com a Embrapi, e nós repassaríamos parte dos recursos de pesquisa e desenvolvimento de eficiência energética para a Embrapi, e ela entraria com uma parte, também com uma contrapartida, é isso? Não estamos propondo o repasse para a Embrapi. Dentro do próprio modelo de fazer projetos com as empresas hoje, ela já é um modelo muito parecido do Embrapi. O que que se propomos acontecer, regulamentar essa forma de fazer os projetos, né? E teremos muito mais a troca de informação. A Embrapi faz um acompanhamento muito próximo, muito detalhado de todas as suas etapas de projetos, né? Então, nós, através dessa parceria, a gente teria também uma possibilidade de fazer um acompanhamento muito mais detalhado do que hoje nós temos hoje no próprio programa. Né? Há um reforço mútuo também quanto aos executores. São os executores da Embrapi, eles passam por um processo de credenciamento, já são executores já no mercado, né? Então haveria também uma reafirmação, né, da qualificação desses executores atuando dentro do nosso programa. Então não se propõe, pelo menos nesse momento, não identificamos ainda que tem algum espaço, inclusive, legal para fazer esse repasse à Embrapi. Mas, sim, temos assim, uma aproximação com a Embrapi, tanto institucional, mas também formalizando já uma forma de fazer projetos das próprias empresas do setor elétrico. Né? Ok, isso não tem custo para o programa? Não, não tem um custo para o programa. Em suma, deixa eu ver se eu entendi. Em suma, o que nós estamos propondo é como se a gente tivesse uma contratação, uma adesão ao modelo Embrapi. Mas é mais um instrumento, como o Márcio falou. Existe uma série de instrumentos. Hoje no programa de P&D, a única forma de fazer projeto é o projeto. Né? Então, a empresa vai, ou ela faz uma chamada, uma licitação, ou ela vai ao mercado buscar os seus executores. É uma forma que ela já faz projeto isso com parceiros Embrapi,
Tá? Mas não existe uma definição exata da participação da empresa. Como na Embrapi, de fato, cada parceiro entra com um terço. Hoje, quando uma empresa vai do setor elétrico, com um programa de P&D, ela vai buscar um parceiro Embrapi, ela não tem essa definição. E muitas vezes ela até entra com uma participação maior. Então, entrando no modelo Embrapi, primeiro que existe uma série de procedimentos que já tem que atender mesmo, né? Mas existe essa definição exata da contrapartida. Então, o programa também, o nosso programa de P&D vai estar assegurando uma contrapartida por parte da Embrapi, né? De recursos adicionais para o nosso programa e recursos adicionais, inclusive, da indústria que iria também realizar a parte do projeto. Sei se Paulo só, quer... Pois é, deixa eu só tentar traduzir para o meu conceito o que eu estou entendendo. O que eu estou compreendendo é que a Embrapi hoje ela possui um modelo tripartite, onde ela tem um dinheiro da indústria, tem um dinheiro do próprio mecanismo dos projetistas, dos desenvolvedores, e tem a contrapartida do próprio P&D. Ok? O que nós estamos falando é o seguinte: se a gente for para dentro da plataforma Embrapi, do modelo Embrapi, nós estaremos levando para dentro do modelo deles a nossa possibilidade de realizar P&D. Só que quando chegar lá, como a plataforma deles exige uma participação da indústria, ou seja, a gente estaria entrando com uma terça parte de algum investimento, ok? Mas esse investimento passa pela aprovação da Embrapi nos projetos que a Embrapi assim o definir, correto? Não. Deixa eu fazer aqui um ponto. O nosso programa de pesquisa e desenvolvimento, ele continua como está. Ou seja, o recurso ele está incluído na tarifa das empresas. As empresas agora apresentarão uma estratégia, programa e portfólio, nós vamos aprovar tudo isso. Vida que segue, os recursos são aplicados exatamente como estariam aplicados hoje. A única diferença é que o foco tem que ser inovação, há uma estratégia de médio e longo prazo que nós vamos tratar. Isso não muda. A questão da Embrapi é, uma vez que as empresas patrocinadoras queiram fazer algum projeto utilizando um parceiro da Embrapi e esse projeto possa ser patrocinado com o recurso, nós teríamos o recurso que nós colocaríamos naquele projeto específico e tendo as duas contrapartidas da própria empresa, da indústria, como foi o caso, e do próprio MCTI por meio da Embrapi. Isso. Então, isso é, veja, isso é uma possibilidade a mais de pesquisa e inovação. Pois é, mas... recurso vai entrar na conta para que a Embrapi gerencie o recurso da agência. Mas entra isso... o recurso da Embrapi no processo. Doutor, eu vou fazer uma sim, algum projeto específico, mas não... mas são projetos que têm que estar alinhados com a estratégia da ANEEL e se somarão ao investimento obrigatório compulsório. Difere do que a Carmen nos informou aqui. Né? Não, então não me fez bem entender. Deixa eu fazer uma colocação aqui só para ajudar e contribuir no debate. É o seguinte, quando tivemos o nosso evento, o CITENEL, lá em João Pessoa, que foi o último realizado em 2017, depois entrou a pandemia e tivemos uma série de adversidades e o próximo evento, como disse o diretor Sandoval, está programado para dezembro, né? Final de novembro, início de dezembro deste ano ainda. Mas, bom, o que se tratou naquele evento de João Pessoa, que reuniu mais de 1.000 participantes com toda a comunidade do P&D, era um desafio que temos, e digo a vocês, até um desconforto, porque uma grande quantidade de recursos era empregados apenas na pesquisa e não tinha inovação associada a essa pesquisa. O recurso ficava na pesquisa. E o grande salto de qualidade que a agência queria dar era
eu tenho que ter compromisso com a inovação. Afinal de contas, é uma quantidade de recurso que é recolhida na tarifa de energia, uma quantidade significativa, e que o consumidor que paga, ele precisa ter contrapartida desse recurso que ele está pagando. A pesquisa é importante, mas não dá mais para conviver apenas com a pesquisa. Tem que ter inovação associada a essa pesquisa. Então, esse foi o grande mote dos debates daquele CityAnel de 2017. E fruto daquele debate, buscou-se desde então empenhar iniciativas que integrassem mais tanto as empresas como a academia, como os centros de pesquisas. E a Embrapi, como bem disse o diretor Sandoval, ela surge como mais um ator no processo, não é uma exclusividade, é mais uma possibilidade, onde a Embrapi ela explora muito bem esse conceito de pesquisa e inovação. Na atuação da Embrapi, o recurso não fica apenas da pesquisa, é isso que é a marca da Embrapi. Em 100% dos projetos associados, você tem uma inovação como resultado da pesquisa. Então, foi esse trabalho que veio sendo desenvolvido e discutido aqui na agência e com todo o mercado desde então, e que culmina agora com essa instrução, que era dar um salto de qualidade no nosso programa de P&D e com um foco muito claro. A gente quer inovação. Esse recurso, que já beira os 700 milhões de reais anuais, e é um recurso firme, não pode ser contingenciado, afinal de contas, não é um recurso do Tesouro, é recurso recolhido na tarifa do consumidor, que estão com as empresas. Então, a gente quer inovação a esse recurso. E tem toda essa discussão de que se iniciou em 2017, nesse CityAnel, e que agora culmina com essa instrução, com essa estratégia de portfólio, programa e projetos, o E3P, que o diretor Sandoval bem explicou. E essa alternativa ela possibilita a gente aliar esse trabalho numa rede cooperativa, é o que nós estamos chamando, né, uma rede cooperativa para inovação tecnológica, ao alinhar as estratégias da ANEEL com portfólio, programas e projeto. Então, a agência em nenhum momento está perdendo a gestão do recurso ou a gestão dos temas. O que a gente está abrindo para o mercado são outras possibilidades, fruto de um debate de mais de 3 anos. Eu acho que essa é a proposta que está sendo colocada. E a Embrapi é mais uma possibilidade nesse contexto, não é o carro condutor. Deixa eu colocar uma coisa para os senhores. Eu estou aqui dentro do site da Embrapi. Como a sua empresa faz parceria com a Embrapi? Primeiro, a empresa negocia o projeto diretamente com a unidade da Embrapi. O segundo, a aprovação e contratação direta entre a empresa e a unidade Embrapi. Os recursos encontram-se disponíveis na unidade Embrapi. Quarto, fluxo contínuo. A qualquer momento a sua empresa pode realizar projetos sem esperar um edital. Em poucos meses, os produtos desenvolvidos recolhem impostos em valores superiores ao que foi investido pela Embrapi em seu desenvolvimento. Quando a gente fala em inovação, o que é o foco do que a gente está com grande objetivo, né? Porque o que acontece? A gente pega o P&D, porque a pergunta bem simples que deve instigar a cada um de nós que estamos aqui nessa casa, sobretudo a área de eficiência energética, sobretudo a nossa área a nossa superintendência, que está com foco na área, na inovação, pesquisa, desenvolvimento e a própria eficiência energética. Por que que esse dinheiro ficava só no P&D? Essa é uma pergunta interessante para a gente se instigar. Por que 3 projetos resultaram? Por que que ninguém se preocupa com o final do produto? Essa é uma pergunta boa para a gente fazer entre a gente. Esse é um questionamento que vale a pena a gente ficar refletindo todo momento sobre ele. Eu não vou entrar no mérito aqui, mas já dá para saber o porquê. Entendeu? Já dá para saber o porquê. Por que que essa cadeia gosta que fique na pesquisa? Né? Então, quando a gente observa
essa proposta, até porque a gente está na abertura de uma consulta pública, né? A gente vai discutir com a sociedade, né? Agora, o que a gente está colocando aqui, aí a gente vem aqui com relação às grandes áreas de atuação da Embrapi: tecnologias aplicadas, mecânica, manufatura, biotecnologia, materiais e químicas, tecnologia da informação e comunicação. São os grandes focos que estão aqui no site, né? Então, o que a gente está querendo colocar? Ok, a gente está criando uma plataforma onde ela vai, a priori, passa a ter uma facilidade para pesquisa, desenvolvimento, com foco em inovação, com foco em trazer um produto para o consumidor, né? Muitas empresas utilizam isso com essa... Eu tive recentemente em Santo Antônio, ele estava usando PID para estudar a corrosão das pás, né? Porque tem uma sedimentação no Rio Madeira extremamente forte e que havia ali um movimento de corrosão das pás que saía do padrão do fabricante, né? Nós temos PID para estudo dos mexilhões dourados. É, eu lembro que eu não sabia nem o que era isso, doutor Elvio. Quando vieram me falar que mexilhão criava deslocamento do MRE, eu falei, opa! Aí eu fui pesquisar o tal do mexilhão. Aí eu falei, pensa num bichinho bom e poderoso, né? Consegue alterar o MRE. Então, veja que a gente teve até uma resolução para tratar desse tema. A 614 veio a visitar esse tema no sentido de aceitar expurgos. Agora, naturalmente, boa parte desses recursos acabam não sendo usados. Eu lembro que na Eletronorte teve um dirigível, doutor Elvio, um dirigível. Né? Não sei para onde foram com esse dirigível. Né? Mas, enfim. Né? Então, o ponto aqui que eu acho importante? Louvo a iniciativa, a gente precisa de inovação, a gente precisa que o consumidor, até porque não é pouco dinheiro, é muito dinheiro, ele enxergue um produto final disso. Né? É impossível a gente conviver com tanto DEC, com tanto FEC, com tantas perdas, com medidores eletromecânicos, com falta de comunicação entre as nossas redes, com falta de comunicação entre os nossos sistemas de transmissão, com falta de tecnologia e inovação no ambiente do segmento de distribuição. Cybersecurity, ninguém... Nós estamos engatinhando nisso. Eu fico imaginando, tipo assim, o cara, quando ele vai desenvolver um P&D, ele deve ficar procurando alguma coisa, doutor Sandoval. Porque o que a gente tem de problema no setor elétrico, o que a gente tem de assimetrias no setor elétrico, veja bem, recentemente eu pedi para saber qual era a carga necessária, qual era o recurso adicional necessário para suprirmos uma deficiência hidráulica no ano ruim, como nós acabamos de vivenciar. Não temos, doutor Elvio. Recentemente, eu também queria entender a otimização dos nossos recursos. Veja bem, nós temos 3 térmicas no Nordeste que não conseguem ser despachadas. Por quê? Porque não tem escoamento. Porque compete com Belo Monte também. A gente tem 8 próximo aí a 12 gigas, eu acho, salvo engano, e de recorde de geração eólica no Nordeste, e uma corrida monstruosa por pareceres naquela região. E se a gente for observar a questão de tirar as assimetrias desse modelo, nós também não temos. Ninguém quer estudar isso, porque é isso, sim, talvez traga inovação, talvez traga retirada das assimetrias. Mas aqui fica apenas para reflexão, doutor Sandoval, doutor Elvio, doutor André, o que nós temos aí no setor elétrico, e muitas das coisas, por mais que nós nos autodenominamos aí uma agência de ponta, né, reconhecida pela própria OCDE, e aqui a gente louva,
ainda temos muito a avançar, temos muita coisa para avançar. Sobretudo, todos nós reconhecemos as assimetrias do setor. Mas aí a gente vê o consumidor gastando, doutor Elvio, um dinheiro absurdo, um dinheiro muito alto, e que recentemente nós tivemos uma 998 aí convertida em lei, que utilizou parte desse recurso, porque a gente tinha para mais de alguns bilhões represados fazendo caixa nas empresas, e não estava trazendo resultado para o consumidor. Mas o consumidor pagou tudo. O consumidor não ficou inadimplente em nenhum momento. Até porque nem consegue ficar. Não consegue ficar inadimplente. Não tem wave para ele. Ele não consegue fazer o default. Ou ele paga esse recurso ou ele fica sem energia. Exatamente. Ele não tem como abrir o contrato, doutor Sandoval. Então, assim, de certa forma, é importante a gente ter inovação. É importante. A preocupação que a gente colocou aqui logo no início, doutor Paulo, e que acho eu que vai ser endereçada também durante a consulta pública, é que é o seguinte: nas nossas chamadas estratégicas, nós temos o compromisso, não passa pelo aquele modelo da empresa vir aqui a superintendência analisar e aprovar o recurso, né? Ou seja, já é uma garantia. Porque existe um grande medo do nosso segmento de executar P&D fora das chamadas estratégicas e não ter aprovação aqui na ANEEL. Aí, além de ser glosado, ainda pega uma penalidade. Olha só que interessante, né? Aí a gente, a pergunta, assim, no final da minha reflexão, é: a fase daqui da Embrapi, a gente vai estar eliminando esse problema? A gente vai estar equiparando a uma chamada estratégica? Uma vez passado pela Embrapi, a gente tem a garantia de que o produto aqui terá aprovação ou continuará sob o efeito de fiscalização nossa no tocante a se aquele recurso se enquadra e se ele ganha os parâmetros? Eu queria só, se me permite, diretor Nefraim, só fazer... Eu fiz uma pergunta muito singela e eu não tive a resposta. A pergunta é: a Embrapi, num movimento em que um projeto seja acompanhado pela Embrapi, ela entra com recursos? O que, se entrar, é bom, porque potencializa o recurso de P&D. É isso que eu não entendi, porque pode ser que eu não tenha entendido bem, mas eu ouvi duas respostas diferentes para essa pergunta. Uma de que sim e uma de que não. Eu entendi, doutor Elvio, que no final da discussão que sim. É o que eu estou entendendo. Doutor Elvio, só me permita aqui, e aí eu peço para a Carmen fazer os esclarecimentos, mas nos debates conceituais que tivemos na elaboração do regulamento, o primeiro, a gente está falando muito aqui em Embrapi, mas a Embrapi é mais um dos atores envolvidos. A Embrapi é conhecida no mercado como excelência pelo fato de investir esses recursos, ter a pesquisa e ter a inovação associada. Então, há um reconhecimento natural no mercado que a Embrapi apenas não faz pesquisa, ela faz pesquisa e inovação. Então, nesse salto de qualidade que a gente quer associar aos programas de P&D, com foco total agora em inovação, precedida da pesquisa, claro, mas não apenas a pesquisa. A pesquisa, o setor elétrico já conviveu com ela por quase 20 anos. Agora, esse salto de qualidade que essa instrução está promovendo é ter a inovação associada. Então, entre os diversos cenários analisados, se pegou também a Embrapi como excelência nesse sentido, mas não é a Embrapi que está pautando o processo. A Embrapi é um ator em que a gente entende que pode, a gente agora abre a porta também para usar a rede da Embrapi nos nossos recursos de P&D. E, obviamente, segue-se o modelo Embrapi. Então, entraria uma parte de recursos de P&D da agência associado a todos os outros recursos do próprio agente, né, no modelo Embrapi. Carmen, eu peço que você me complemente aqui nessa colocação que fiz. É isso que entendi, é isso que está sendo encaminhado, né? Sim, doutor André, do empresário diretor. Bom dia, eu vou complementar aqui a Carmen. Bom, primeiro deixar claro que a gente não está repassando dinheiro para a Embrapi. A gente está
a empresa de energia elétrica é a demandante de um produto ou resolver um problema do sistema. Então, o recurso de P&D, um terço desse recurso, vai se somar ao recurso da Embrapi com a rede credenciada dela e ela vai prestar conta desse recurso no âmbito do programa regulado pela ANEEL. Mas ele vai entrar com esse recurso num terço, um terço e um terço, conforme o modelo Embrapi. Desculpe te interromper. Então, a minha pergunta, ela tem essa resposta. Sim. Entra recurso da Embrapi. Tem que entrar. Qual é a outra terceira parte? A terceira parte é uma indústria que pode ser associada para poder fazer o produto. Porque se a indústria estiver associada com o programa de P&D da ANEEL, mais a estrutura da Embrapi, a gente vai ter um produto no final da cadeia de inovação, que é isso que a gente está buscando. Nesse caso, a indústria entra no sentido de dividir uma possível patente, sim, querer o produto para si. É isso. É isso que a gente está buscando. É lógico, vai para a consulta pública, a gente vai receber contribuições, mas teria que ter uma terceira parte com a indústria para poder fazer esse modelo. O recurso do P&D ele vai estar entrando com uma demanda da empresa de energia elétrica e esse desenvolvimento vai gerar um produto para a empresa de energia elétrica. As patentes e como vão ser divididas, como que vão ser elaboradas, aí vai ter depende de quem entrar com mais recurso. Mas, geralmente, o que a gente está pensando é o recurso não vai ser repassado automaticamente para a Embrapi. O recurso vai estar no âmbito do programa, mas para desenvolver uma demanda que o programa vai levar para a Embrapi, entendeu? Vai ser uma construção nesse sentido que a gente está levando. Então, ele vai seguir o modelo Embrapi com relação ao aporte de recurso e o modelo da ANEEL na prestação de contas. É isso. Tá, porque... Paulinho, desculpe. Então, eu vou pedir desculpa aqui para os diretores, eu talvez esteja insistindo demais nesse ponto, mas é uma preocupação que eu tenho. Sim. Quer dizer, então, nós vamos desenvolver algo em conjunto, né, com a participação, utilizando o modelo Embrapi. Ela entra com um terço do recurso, pode entrar com um terço do recurso. Se eu entro com um terço de recurso, eu gostaria muito de ter alguma voz no projeto. Sim. Então, como é que se divide isso? Em que momento que o projeto ele tem mais uma participação da ANEEL, ou a ANEEL ela é decisiva no, na aprovação daquilo que será desenvolvido? Como é que é esse modelo? Olha, quando eu vi a proposta trazida pela área técnica, eu compreendi, doutor Elvio, como uma possibilidade de ampliar, inclusive, a pesquisa e inovação com a participação de agentes externos. Em momento algum, eu percebo aqui que há perda de autonomia da ANEEL aqui. Okay. Porque, vamos só entender, a ANEEL... Salvo os P&Ds estratégicos, a ANEEL não escolhe as demandas no modelo atual. O próprio operador, a distribuidora, a transmissora ou geradora, identifica um problema. Aquele problema, ela busca uma instituição para fazer conjuntamente. Ele é apresentado para a ANEEL, não para ser aprovado, porque a ANEEL não aprova mais os projetos ex ante. Então, naquele momento, a empresa desenvolve aquela pesquisa e desenvolvimento e, no momento, tem todo o acompanhamento do fluxo de informação da ANEEL, e, ao final, a ANEEL avalia a efetividade, o resultado daquele projeto. O que está sendo colocado é que, além desse fluxo normal, pode haver determinados projetos feitos com da rede de desenvolvimento da Embrapi, que a empresa, querendo eventualmente um resultado mais acelerado, diminuir o risco, porque o grande problema dessa grande quantidade de pesquisa que há e pouca aplicação, pode ter outras questões associadas, mas há também o principal, o maior risco do projeto não é na fase de pesquisa, é na fase de aplicação, desenvolvimento de protótipos, cabeça de série e lançamento ao mercado. Então, nesse momento, a empresa está buscando dividir o risco com uma indústria e com a própria Embrapi via Ministério de Ciência e Tecnologia. Então, veja que o recurso de pesquisa e desenvolvimento, ele se potencializa, ou seja, há uma injeção de recursos adicionais. E eu queria colocar, ano passado nós tivemos à frente de discussões com a Embaixada Britânica,
com foco no programa do Fundo Prosperidade, que eles queriam investir em projetos aqui no Brasil e queriam uma contrapartida. Então, veja, é mais uma possibilidade onde o recurso do consumidor entra com uma parte e, naquela ocasião, as discussões eram o governo britânico entra com outra parte. Modelo se assemelha exatamente ao que nós estamos colocando. Ou seja, abrir possibilidades para que, além do recurso de P&D, que é o que está ordinariamente na tarifa, outros recursos entrem. É claro que com compromissos também de uma maior entrega, uma melhor entrega, produtos que possam ser, que possam trazer resultados mais efetivos à sociedade. E um ponto também que eu queria esclarecer, nós de fato gastamos muito recurso ao longo dos 20 anos do programa de P&D. Temos que lembrar que de 96 a 2007, o foco era aplicar o recurso, sem muito compromisso com o resultado. É ruim de falar isso, mas a preocupação era gastar o dinheiro. E era isso que nós tínhamos e que foi mudado em 2007, a partir de 2008. A partir de 2008, nós tivemos um risco maior para o agente, porque se ele não aplicasse com aquele resultado específico, como o diretor Efraim falou, havia o risco da glosa. Então, agora nós estamos em um outro patamar de mudança do programa de pesquisa e desenvolvimento. Ou seja, a ANEEL agora ela quer ver a estratégia de longo, médio e longo prazo da empresa e acompanhar o desenvolvimento daquela estratégia nos programas e nos projetos. Então, veja que não mais ocorrerá projetos completamente dissonantes da estratégia. Se ocorrer, a estratégia foi aprovada pela ANEEL. E se houver algum recurso fora dessa estratégia, estou entendendo que o recurso será glosado. Então, doutor Paulo, se tem algo a complementar, mas era isso que eu tinha a falar. Não, obrigado, doutor Sandoval. Era justamente isso que eu ia complementar, com relação o acompanhamento dos projetos que estão sendo executados de acordo com o modelo que a gente está propondo, que é o E3P. Então, o portfólio, o programa e o projeto vão ser aprovados no âmbito da ANEEL. Então, isso que a empresa vai desenvolver junto com a Embrapi, ele tem que estar dentro desse portfólio da empresa. Então, esse portfólio vai ser baseado na avaliação desses projetos que vão ser desenvolvidos. E a possibilidade de investimento nesse formato é só uma questão de formalização, basicamente. Mas o que a gente vai acompanhar é a estratégia da empresa dentro do portfólio dela, tá, diretor? Eu não sei se foi claro aí. Obrigado pelos esclarecimentos. O que eu vou sugerir aqui, diretor André, é apenas que, até por um esclarecimento, não sei se seria só para mim, mas o que eu gostaria muito é de convidar a Embrapi, ao longo do processo de consulta pública, convidar a Embrapi para vir aqui na ANEEL explicar para a diretoria. Não sei se isso já aconteceu, se não aconteceu, eu vou pedir para que faça para mim, pelo menos, porque eu quero entender um pouco melhor como é que é um modelo Embrapi de atuar e como que isso contribuiria de alguma forma aqui para o desenvolvimento da inovação em tecnologia no setor elétrico. Uma boa iniciativa, diretor Elvio. E só lembrando, como já foi colocado aqui mais de uma vez, nós não estamos pegando o problema de P&D e entregando para a Embrapi. Não, nós estamos abrindo a possibilidade de usar a estrutura da Embrapi. Mas eu acho importante a gente fazer essa reunião. E outra agenda que eu entendo também relevante é com a ABESCO. A ABESCO é a Associação das ESCOs e que também agrega bastante valor nesse processo. Afinal de contas, é o pessoal que está no dia a dia, né? É para fazer esse link com academia, centro de pesquisas. Então, acho que durante a audiência pública, nosso relator, diretor Sandoval, que está coordenando as ações, a gente tem um espaço aí para fazer algumas conversas importantes que, com certeza, vai levar a um resultado final bem mais a contento da sociedade, bem mais comprometido com essa agenda que imprimimos, que é transformar a pesquisa em inovação, ou seja, o nosso compromisso agora é com inovação. Nós tivemos um debate bastante rico e esclarecedor
na abertura dessa audiência pública. Mais algum ponto, senhores? E não tendo, então, vou submeter a abertura da audiência pública à votação. Em votação? Considerando que nós ainda vamos esclarecer, eu vou tirar as minhas dúvidas em relação ao modo de atuar com a Embrapi, nós estamos ainda em consulta, abrindo apenas a consulta pública, eu vou acompanhar o voto do relator. Senhores diretores, eu também acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar a consulta pública por meio de formulário eletrônico, um período de contribuição entre 5 de novembro a 20 de dezembro de 2021, e teremos uma audiência pública em sessão híbrida, virtual, presencial, que vai ser realizada no dia 16 de dezembro de 2021, com o objetivo de receber contribuições sobre as minutas de resolução normativa e os procedimentos de P&D ou PRO-P&D. Próximo item. Item 4, processo 48.500.002.32.2019.71. Recurso administrativo interposto pela Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, S.A., ISA-CETEP, em face do auto de infração número 26 de 2019, lavrado pela Superintendência de Fiscalização de Serviços de Eletricidade, SFE, que aplicou penalidade de multa após fiscalização das causas e consequências das perturbações do dia 11 de janeiro de 2019, envolvendo a Enel Distribuição São Paulo e a Recorrente, motivada por falta na linha de transmissão SUBA, C3 e C4, e do dia 31 de janeiro de 2019, no setor de 345 kV da subestação leste, envolvendo a Recorrente e sistemas associados. Diretor relator, Sandoval de Geraldo de Feitosa Neto, e a pedido de sustentação oral. Muito obrigado, secretário. Em 22 de novembro de 2019, a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, SFE, lavrou o auto de infração 26 de 2019, aplicando à Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, doravante denominada ISA-CETEP, penalidade de multa no valor histórico de R$ 7.846.121,87. Em decorrência de ação fiscalizadora que teve como objetivo apurar os fatos, causas e consequências decorrentes das perturbações do dia 11 de janeiro e 31 de janeiro, ambas de 2019. Então, na realidade, foram avaliados no presente auto de infração ocorrências envolvendo a linha de transmissão 88 kV, subestação sul, bandeirante, circuitos 3 e 4, que acarretou o desligamento automático dos bancos de transformadores 3 e 4 de 345,88 kV da subestação sul e das barras 3B e 4B e de equipamentos a ela conectadas, ocasionando naquela ocasião a interrupção de 310 megawatts. E a ocorrência no dia 31 de janeiro, envolvendo o setor de 345 kV da subestação leste, envolvendo a ISA-CETEP e sistemas associados, motivada pela ocorrência de um curto-circuito monofásico provocado pela explosão do transformador de corrente associado ao disjuntor P1 da interligação das barras de 345 kV, ocasionando o desligamento geral, total, da subestação leste e da subestação Ramon Herbert Filho, o que provocou a interrupção de 1.209 megawatts de cargas na área de concessão da Enel São Paulo. A tabela 1 do voto resume as não conformidades constantes do auto de infração, e aqui consta no voto as não conformidades 1, 2 e 3, acarretando uma penalidade de valores históricos R$ 4.388.000, e a não conformidade 4 e 5, no total de R$ 3.457.000 aproximados em valores históricos. Em 4 de dezembro de 2019, a autuada interpôs recurso administrativo pugnando pelo cancelamento do auto de infração ou, alternativamente, a alteração de enquadramento dos tipos infracionais e atenuação da dosimetria proposta. Em 5 de junho de 2020, em sede de juízo de reconsideração, a Superintendência de Fiscalização manteve a decisão
recorrida. Em 15 de junho de 2020, o processo foi a mim distribuído. Em 26 de junho de 2020, minha assessoria, por meio do memorando 188, solicitou à Procuradoria Federal, junto à ANEEL, emissão de parecer jurídico. Em 9 de agosto de 2020, a Procuradoria Federal emitiu o parecer 201, opinando pelo conhecimento do recurso administrativo interposto para, no mérito, dar parcial provimento, especialmente para fins de viabilizar a modificação da dosimetria, atribuindo percentual de 0% para a condicionante abrangência. Senhores diretores, este é o relatório. O vídeo de sustentação oral será apresentado pelo senhor Rafael Janix, representante da IDA ISA-CETEP. Boa tarde, senhores diretores. Boa tarde, diretor relator, doutor Sandoval. Boa tarde, diretor-geral. Boa tarde, procurador. Boa tarde a todos que nos acompanham nesse dia. Como explicado no relatório do diretor relator, o presente caso se trata de processo de fiscalização instaurado pela SFE em razão de dois eventos de indisponibilidade ocorridos em janeiro de 2019 nas instalações da CETEP. O primeiro evento foi no dia 11 de janeiro, especificamente na linha de transmissão de 88 kV da subestação sul da concessionária. E o segundo evento foi no dia 31 de janeiro, nos equipamentos pertencentes à subestação leste. A fiscalização apurou que houve supostos erros da concessionária na manutenção e na operação de seus equipamentos, tanto em relação ao evento de 11 de janeiro, quanto ao evento de 31 de janeiro. Por essa razão, a fiscalização entendeu que havia sido violada a primeira subcláusula do contrato de concessão da CETEP, especificamente no trecho sublinhado pela própria fiscalização, de manter instalações e métodos operativos adequados, que garantam bons níveis de regularidade, eficiência, segurança e atualidade. Inclusive, na descrição do TN 15 de 2019 do próprio auto de infração 26 de 2020, a fiscalização descreveu claramente o que entendia pelas falhas nos equipamentos da concessionária, como, abre aspas, recusa de abertura do disjuntor, falta de manutenção desses equipamentos, explosão de transformador e etc. A CETEP se manifestou e demonstrou que faz as devidas manutenções dos seus equipamentos, que as fases decorrentes de situações pontuais e resultantes de uma série de fatores daqueles dias específicos, que seus equipamentos prestam um serviço adequado, que não possuem histórico de defeitos, que alguns desses equipamentos estavam inclusive sendo trocados, e que a concessão possui ótimos indicadores nas últimas décadas, com baixíssimos níveis de disponibilidade e excelentes índices de desempenho. Por fim, a CETEP comprovou que adotou todas as medidas necessárias e de maneira célere para a recomposição dessas instalações. Porém, ao ser emitido o auto de infração 26 de 2020, a CETEP foi surpreendida com o enquadramento punitivo descrito no artigo 6º, inciso 15, por ter supostamente provocado o desligamento ou permitido sua propagação no sistema. Tal enquadramento está absolutamente equivocado e resultou, só de maneira injusta e desproporcional à concessionária, em uma penalidade de quase R$8 milhões. Apesar da CETEP entender que presta um serviço adequado e que realizou as manutenções a seus equipamentos, o que deveria afastar a penalidade deste auto, a empresa parte da possibilidade de que essa penalidade será mantida e, com isso, concentrará sua sustentação oral em demonstrar o equívoco no enquadramento punitivo realizado neste auto de infração. Veja, senhores diretores, o TN 15 de 2019 descreve de maneira literal e expressa a violação que entende ocorrer nas indisponibilidades de janeiro de 2019, ou seja, deixar de utilizar equipamentos, instalações e métodos operativos que garantam a prestação de serviço adequado. Essa é a descrição literal que está no próprio corpo do TN 015 de 2019. Tal entendimento é repetido também no auto de infração 26 de 2020. E veja, na descrição da dosimetria, a fiscalização é contundente em reiterar que a infração decorre de falhas na utilização dos equipamentos da concessionária e na sua operação para prestação de serviço adequada. Tal descrição é reiteradamente colocada no relatório de auto de infração em questão. Ocorre que esse dispositivo, literalmente descrito no TN e no auto de infração da CETEP,
faz parte de trecho do artigo 4º, inciso 15 da Resolução 63 de 2004. Então, como essas supostas desconformidades que foram enquadradas pela fiscalização em outro dispositivo punitivo, muito mais gravoso e que não corresponde à realidade dos eventos? É alguma coisa equivocada. Se todo o fato originador dessas desconformidades apontadas pela fiscalização decorre de uma suposta violação de utilização dos equipamentos da concessionária, resultante de uma suposta falta de manutenção destes, então como a penalidade seria permitir o desligamento ou propagá-lo no sistema? E vou além. Se notarmos todas as últimas infrações de transmissoras enquadradas no dispositivo do artigo 6º, inciso 15, que foi aplicado pela fiscalização desse auto de infração, há sempre um elemento de culpa ou dolo cometido por essas concessionárias, como erro humano, falha na operação do desligamento, atuações equivocadas, como pode ser visto nos trechos dos precedentes apontados em seus recursos. Isso não aconteceu nos eventos de janeiro de 2019 da CETEP, que se tratam de situações muito pontuais em instalações que prestam serviço adequado e tiveram problemas muito específicos nos seus equipamentos naquelas datas. E digo mais, senhores diretores, não há que se falar em permitir o desligamento ou propagar esses desligamentos para nenhum dos dois eventos da CETEP descritos pela fiscalização. Como explicado em seu recurso, no primeiro evento, de 11 de janeiro, os sistemas e equipamentos de proteção da subestação sul funcionaram corretamente, desligando aquele trecho das instalações em decorrência de episódio de interferência identificado pelo sistema. O religamento dessas instalações da CETEP somente aconteceu quando a distribuidora local, que também possui instalações na mesma região, informou ter feito uma vistoria em loco em todo o trecho da linha de transmissão e indicou que as instalações da CETEP poderiam ser religadas. Como se soube depois, havia uma árvore caída na linha de transmissão que não só impediu o religamento, como também não conseguiu ser novamente impedida pelo sistema de proteção da CETEP, causando então esse desligamento. Na mesma medida, de fato, os equipamentos de proteção da CETEP, por um defeito inesperado, no dia 31 de janeiro, acabaram deixando de efetuar as proteções impedindo esse desligamento. No entanto, esse desligamento do dia 31 não deveria ter ultrapassado as instalações da CETEP, porque os sistemas de proteção da concessionária conectada à subestação leste deveriam ter impedido o desligamento, sistema de outra concessionária, o que não aconteceu por problemas no equipamento daquele terceiro. Ou seja, pelas contundentes descrições de fato originador nas desconformidades deste auto de infração, realizados pela fiscalização, tanto no TN quanto no próprio auto de infração, que indicam que se trata de um supostos erros de utilização de equipamentos na prestação de serviço, que é um dispositivo, inclusive, como eu comentei, expresso no artigo 4º, redação expressa do artigo 4º, inciso 15, tanto pelas ponderações realizadas pela própria CETEP quanto aos desligamentos de janeiro de 2019, que demonstram também que esses desligamentos decorrem de atos de terceiros e que fogem da gestão da empresa, não tendo a concessionária qualquer dolo ou culpa em relação à propagação desses eventos de desligamento, o que só comprova que é inadequado o enquadramento realizado pelo auto de infração do artigo 6º, inciso 15. É necessário, então, a revisão de fato desse enquadramento punitivo. Por fim, dependente do enquadramento punitivo, há de se ponderar que os percentuais de gravidade e danos estabelecidos no auto de infração 26 de 2020 são muito superiores aos precedentes semelhantes trazidos pela recorrente. Veja na gravidade, por exemplo. O auto de infração 26 de 2020 indicou um altíssimo percentual de 75% para esse critério, quando em vários outros precedentes punitivos idênticos, o percentual foi normalmente 25%. No mais grave identificado por nós, esse caso foi 50%. Isso acontece também no caso dos danos. No critério dos danos, a fiscalização apontou um corte de carga nas instalações da distribuidora local de 310 MW nas não conformidades 1, 2 e 3 deste auto de infração e um corte de 1.209 MW nas não conformidades 4 e 5, aplicando então um percentual de 40% e 50% na dosimetria. Porém, veja, por exemplo, esse segundo precedente citado nessa apresentação, que naquele episódio, por exemplo, houve um corte de carga de 783 MW, algo muito superior aos episódios aqui relatados da CETEP em janeiro de 2019.
E mesmo assim, o percentual estabelecido pela fiscalização naquela época foi de 25% para danos. Ou seja, data vênia, não há dúvida de que existe uma desproporcionalidade imensa nos percentuais de gravidade de danos estabelecidos pelo auto de infração 26 de 2020, os quais devem ser revistos por essa diretoria e enquadrados de maneira mais equilibrada. Diante de todos esses argumentos, senhores diretores, a CETEP reitera os pedidos realizados no seu recurso administrativo e, caso não sejam afastadas as penalidades impostas nesse auto de infração 26 de 2020, ela solicita que seja revista o enquadramento punitivo apontado pela fiscalização para que sejam enquadradas, sim, no artigo 4º, inciso 15, que é o mais adequado para tal enquadramento e para as descrições do fato originador dessa penalidade, e ainda assim também que seja revista a dosimetria das penalidades para que seja adequada de maneira mais proporcional ao evento e aos precedentes dessa própria agência. Desde já, a CETEP agradece a atenção. Bom, agradeço ao Rafael Janix, representante da empresa que ora promoveu a sustentação oral, e passo a palavra à Procuradoria-Geral da agência. Senhores diretores, também agradeço a sustentação oral feita pelo advogado Rafael Janix. Como já adiantado pelo relator, a Procuradoria se manifestou por meio de parecer no sentido do conhecimento e parcial provimento do recurso interposto pela CETEP, apenas para se alterar a dosimetria em especificamente no critério abrangência. Quanto aos pontos que foram trazidos pela sustentação oral, a Procuradoria também analisou esses pontos no despacho de aprovação do parecer. E é muito importante ficar claro que as não conformidades N1, N2 e N3, elas culminaram na ocorrência do dia 11 de janeiro de 2019, com a interrupção de 310 MB de carga da Enel Distribuição na cidade de São Paulo. Já as não conformidades N4 e N5, elas se referem à explosão do transformador de corrente associado ao disjuntor P1 do BEI de interligação de barras de 345 kV da subestação leste e manutenção inadequada desse mesmo equipamento. E esses eventos, eles culminaram na ocorrência do dia 31 de janeiro de 2019. Por essa razão, é correta a tipificação no inciso 15 do artigo 6º, e não no artigo 4º da resolução 846. Na verdade, aqui é a resolução 63 ainda. Enfim, então, com essas considerações, eu devolvo a palavra ao relator. Muito obrigado, doutor Luiz Eduardo. Também agradeço ao doutor Rafael pela sustentação oral. Ao longo do voto, será detalhado as motivações aqui trazidas para conhecer e, no mérito, negar provimento ao presente recurso administrativo. Também gostaria de registrar aqui a presença no mini-auditório da ANEEL, do Dr. Giacomo, superintendente de fiscalização dos serviços de eletricidade. Bem, antes de passar para o voto propriamente dito, eu queria apenas fazer aqui algumas considerações bem rápidas. Quando da sustentação oral, o doutor Rafael trouxe alguns casos, doutor Elvio, onde é citado claramente uma falha humana de operação ou falha humana em planejar uma intervenção ou algo do gênero. Eu queria apenas complementar que a falha também ocorre quando determinado equipamento não é trocado, quando deveria ter sido trocado. Um outro ponto também que eu queria trazer é que o sistema elétrico, talvez um dos componentes mais inteligentes, e eu diria até que é o mais inteligente, é a proteção. Porque a proteção, se bem especificada e se bem configurada, ela separa os problemas. Então, quando o doutor Rafael coloca que houve um problema na rede da Enel, que a proteção da Enel não fez o devido isolamento do defeito. E eu pergunto, e a proteção da CETEP ficou aonde? Então, apenas para dizer que o defeito pode ter se originado, e como foi, em um outro ativo, e que passou a proteção da distribuidora, mas que, ao fim e ao cabo, atingiu as instalações da transmissora, que deveria ter isolado aquele defeito. Bem, senhores diretores, como já antecipado, o presente voto ele
é no sentido de conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso apresentado pela empresa, mantendo-se em valores históricos a multa aplicada de R$ 7.846.121,87. O recurso administrativo ele é tempestivo, interposto por empresa que detém legitimidade e interesse processual, razão pela qual deve ser conhecido. Quanto ao mérito, de aqui eu trago as não conformidades inicialmente, N1, N2, N3, referidas à perturbação, como muito bem lembrado pelo Dr. Luiz Eduardo, da perturbação do dia 11 de janeiro de 2019. As não conformidades referem-se à ocorrência citada, elas foram agrupadas para efeito de aplicação de multa, uma vez que possui o mesmo fato gerador das irregularidades, qual seja a recusa de atuação do disjuntor 5223 da subestação Sul, com a consequente recusa de atuação do esquema de falha de disjuntor associado às barras de 88KV, 3B e 4B da subestação Sul. Então veja que o disjuntor falhou, a proteção de esquema de falha de disjuntor também falhou. Então falharam dois equipamentos da concessionária. No recurso administrativo interposto, a autuada alega que os episódios ocorridos de forma pontual e excepcional, que implicaram indisponibilidade em parte das instalações sob sua responsabilidade e que, a juízo da concessionária, não caracterizariam prestação inadequada do serviço concedido. Falha dupla em dois equipamentos, segundo foi trazido na sustentação, no recurso e na sustentação oral, situaram-se na alea de excepcionalidade e de forma pontual. Haja vista, abre aspas, os ótimos indicadores apresentados pela recorrente nas últimas décadas, comprovado pelos baixíssimos níveis de indisponibilidade apresentados nesta concessão e os excelentes índices de desempenho dos seus equipamentos, fecha aspas. A recorrente advoga a tese de que, primeiro, os mecanismos de proteção da subestação Sul estavam operando adequadamente. O circuito C4 da linha de transmissão 88KV Sul Bandeirante somente foi religado a pedido da Enel São Paulo. E três, desconfia que não houve a alegada vistoria em loco pela Enel São Paulo. Ao final, reitera a inexistência de prestação inadequada do serviço público de transmissão, ao mesmo tempo que tais circunstâncias teriam ocorrido sem gestão da fiscalizada. Por sua vez, a SFE criteriosamente ponderou a argumentação da recorrente, confrontando-as com as condições das instalações verificadas na ação fiscalizadora, para, ao final, concluir que a abertura do disjuntor 5223 da subestação Sul, imprescindível para que fosse eliminado o curto-circuito, não ocorreu. Posteriormente, a fiscalização comprovou também que a proteção de falha desse disjuntor também não funcionou. Os prejuízos aos usuários restam claros, haja vista que a interrupção no fornecimento atingiu 237 mil unidades consumidoras da área de concessão daquela distribuidora Enel São Paulo. Ressalta-se que as infrações apontadas pela SFE não estão relacionadas aos índices de qualidade da prestação de serviço concedida à ISA-CETEP. Todavia, sim, que era claramente fundamental que o disjuntor funcionasse para eliminar o curto-circuito. E na falha desse, também se esperaria que a proteção de falha daquele disjuntor também operasse. Então veja que nós tivemos aqui uma dupla contingência. No que tange à alegação de que a religação da LT causadora do incidente foi realizada a pedido da Enel São Paulo, tem-se que esta não se sustenta para o fim de validar a alegação de excludente de responsabilidade da ISA-CETEP, justamente por não se tratar de episódio que estivesse fora da sua gestão.
Do contrário, a SFE demonstrou que, apesar da linha de transmissão 88 kV sul-bandeirante, circuito 4, ser um ativo da Enel São Paulo, a proteção da referida LT compete à recorrente. E o que se esperava era que o curto-circuito fosse criteriosamente eliminado em tempo pelos equipamentos da transmissora, isto é, ativos que se encontram sob a guarda, gerenciamento e gestão da concessionária. A recusa na atuação do esquema de falha do disjuntor decorreu de mau contato na conexão encontrada na cablagem do painel da LT, conforme relato pela própria CETEP. E aqui consta no voto para pronta referência. Portanto, conforme muito bem pontuado pela área de fiscalização, verifica-se que a falta de aperto em um ponto de conexão da régua, fazendo com que o sinal de trip não cumprisse o seu papel de retaguarda, caracteriza indiscutivelmente falha na execução da manutenção. Circunstância essa que foi decisiva para a não abertura dos disjuntores conectados à barra de 88 kV, razões pelas quais se mantêm as não conformidades propostas. Quanto às não conformidades 4 e 5 referente à perturbação do dia 31 de janeiro de 2019, estas não conformidades também foram agrupadas para fins de aplicação de multa, porquanto, como fato gerador das irregularidades, a explosão do transformador de corrente, tipo AOC 362LA, associado ao disjuntor P1 do BEI de interligação das barras de 345 kV da subestação leste, especificamente em decorrência de manutenção inadequada deste equipamento. Neste tópico, a recorrente alega fundamentalmente que, primeiro, não existiria irregularidade na prestação do serviço adequado, uma vez que a concessionária apresenta altos índices de qualidade, ou seja, basicamente reitera que, por ter bons níveis de regularidade, não seria justo a aplicação da penalidade, e que os equipamentos estavam em correta manutenção até o momento da perturbação. Que as proteções teriam operado corretamente, ou seja, neste caso, aparentemente, segundo a alegação da empresa, houve atuação correta das proteções. As manutenções desses equipamentos, desse transformador de corrente, estavam adequadas, e a explosão do TC ocorreu por uma circunstância técnica impossível de ser identificada, diante, novamente, da impossibilidade de testes específicos nesse equipamento. Essa explosão decorrente de circunstâncias fora da gestão da empresa, o tempo de atividade do TC não necessariamente importa prestação de serviço adequada, sendo que o tempo decorrido desde sua implantação não possui nexo de causalidade com o evento. Tal equipamento já estava, antes desse episódio, sendo substituído pela transmissora em sua rotina operacional de melhorias e aperfeiçoamentos. Então, avaliando aqui as motivações da empresa, eu realmente fiquei muito confuso. Primeiro, porque o equipamento, o fato dele ser antigo, não significa que ele é ruim. Mas a própria empresa está trocando o equipamento. Outro ponto que ela alega é que esse tipo de equipamento não dá para fazer manutenção. E aí eu desaprendi tudo que eu fiz até hoje, porque eu fiz muita manutenção em transformador de corrente. Vou detalhar um pouco mais aqui as motivações pelas quais mantenho a convicção de manutenção integral do auto de infração. Registre-se que a SFE realizou minuciosa e pormenorizada análise dos argumentos expendidos pela recorrente, rechaçando todas as alegações apresentadas, bem como explicitou que a ISA-CETEP não apresentou quaisquer fatos relevantes que viabilizasse a reforma da decisão recorrida. Em suma, a SFE comprovou, com que concordo, que a causa da explosão do TC deve ser atribuída à manutenção deficiente do equipamento, haja vista que apresentava vazamento de óleo constatado nas inspeções visuais desde agosto de 2017. A recorrente explicita que, uma vez detectado o problema, a única providência adotada foi o monitoramento diário do nível do óleo. Por sua vez, a SFE aponta que a penetração de umidade em decorrência do vazamento de óleo foi reduzindo
a sua rigidez dielétrica, propiciando o surgimento de descargas atmosféricas, descargas parciais, que se intensificaram com o decorrer do tempo, sem a adoção de qualquer providência efetiva de manutenção reparadora até a explosão do TC. Além do que foi bem trazido aqui pela área de fiscalização, eu complementaria. Se o equipamento estava com vazamento de óleo, ele estava perdendo óleo, consequentemente, a sua capacidade de isolamento interna seria e foi reduzida. Com a penetração da umidade, ocorreram as descargas parciais que foram aqui trazidas pela área de fiscalização. O que seria perceptível, tanto pela inspeção visual, inspeção termográfica e também por um ensaio de fator de potência no equipamento, o que poderia se ter antecipado ao seu sinistro. Isto posto, tem-se, não há como afastar a responsabilidade da empresa pela explosão desse equipamento, uma vez que a transmissora já deveria ter providenciado a troca do equipamento com vida útil esgotada, além de ter negligenciado o vazamento de óleo identificado desde 2017 e somente tendo ocorrido o sinistro em 31 de janeiro de 2019. Assim, decide-se pela manutenção das não conformidades por seus próprios fundamentos. Quanto à dosimetria da sanção pecuniária, primeiramente a recorrente alega suposta violação dos princípios constitucionais da legalidade, razoabilidade e proporcionalidade. Contrariamente ao que se expõe a transmissora, tem-se que a SFE obedeceu integralmente aos ditames normativos aplicáveis à espécie, assim como descreveu minuciosamente a metodologia de cálculo do valor da sanção aplicada. Apenas a título de ilustração, doutor Elvio, a recorrente foi multada em um percentual de 0,2655% aplicado sobre o faturamento nos últimos 12 meses anteriores à lavratura do auto de infração, deduzidos ICMS e ISS, quando, em contrapartida, concretamente a penalidade poderia alcançar o patamar de 2%. Registra-se, então, que a penalidade é aproximadamente 10 vezes do máximo permitido. Torna-se claro e evidente, portanto, a inexistência de qualquer violação aos princípios de proporcionalidade e razoabilidade quando da lavratura do presente ato administrativo, e aqui apenas para ser mais preciso, o valor da multa foi não próximo de 10, mas 7,53 vezes menor do que a máxima possível em abstrato. Em complementariedade, a ISA-CETEP defende que as tipificações das infrações decorrentes das não conformidades 1, 2, 3, 4 e 5 deveriam ter sido enquadradas no grupo 1, observado o disposto no artigo 4, inciso 15 da Resolução Normativa 63, qual seja, deixar de utilizar equipamentos, instalações e métodos operativos que garantam a prestação de serviço adequado. Reitera-se que as não conformidades culminaram na ocorrência do dia 11 de janeiro de 19, não conformidades 1, 2 e 3, com a interrupção de 310 megawatts das cargas da Enel, São Paulo. E N4 e N5 referem-se à explosão do transformador de corrente associado ao disjuntor P1 do BEI de interligação das barras 345 kV, esta culminando em 1.209 megawatts. O artigo 6º, inciso 5º, 15º, 15 da Resolução Normativa 63, vigente à época dos fatos, tipifica uma conduta do agente, falha de planejamento ou de execução na manutenção ou operação das instalações, que provoca um resultado, desligamento da sua propagação no sistema elétrico, isto é, o tipo sancionador utiliza o resultado como qualificador da conduta. Na situação ora em análise, a SFE constatou que as falhas de manutenção nas instalações da recorrente foram decisivas e responsáveis pela ocorrência dos dois infortúnios ocorridos em 11 e 31 de janeiro e consoante didaticamente apresentado pela Procuradoria Federal da ANEEL. Abre aspas, não se vislumbra, portanto, nenhuma impropriedade jurídica no enquadramento da conduta da autuada. Fecha aspas.
Ademais, ressalta-se que as dosimetrias utilizadas pela SFE estão aderentes à legislação em vigor e foram calculadas levando-se em consideração a integralidade dos parâmetros normativos definidos para aplicação de penalidades, quais sejam abrangência da infração, gravidade da infração, os danos dela resultantes para o serviço e para os usuários, a vantagem oferida pela infratora, a existência de sanções administrativas e recorríveis nos últimos quatro anos anteriores à lavratura. Ou seja, houve fiel observância ao que preconiza o artigo 15 da Resolução Normativa 63 de 2004. Ressalta-se ainda que, com o objetivo de resguardar os princípios de razoabilidade, proporcionalidade e motivação dos atos administrativos, a SFE apresentou tabelas apresentando as memórias de cálculo das multas aplicadas. Atinente à motivação utilizada pela SFE para definição de dosimetria da multa, ora recorrida, urge a necessidade de trazer ao exame recursal as ponderações apresentadas pela fiscalização no ato punitivo administrativo. E aqui consta na tabela 2 do voto para ampla disponibilização da leitura de todos. Verifica-se, portanto, que a SFE, valendo-se das balizas de discricionariedade devidamente motivada, realizou a devida definição da dosimetria para fins de fixação da multa, de maneira que as justificativas e percentuais aplicados às condicionantes, gravidades, danos ao serviço e ao usuário, sanções administrativas recorridas e abrangência ficam mantidas e, por via reflexa, indeferida a pretensão de reforma da decisão recorrida. Derradeiramente, nos termos do parecer 201, a Procuradoria opina que os percentuais fixados quanto à condicionante abrangência da infração devam ser zerados, tanto as não conformidades N1, N2 e N3, quanto as não conformidades N4 e N5, especificamente em quando assim se manifesta. Com a devida vênia ao entendimento frisado pela Procuradoria Federal, divido do encaminhamento proposto. Neste ponto, é importante esclarecer que todos os parâmetros da dosimetria são avaliados à luz das infrações apuradas, sendo necessário explicitar a distinção entre os conceitos gravidade e abrangência da infração para avaliar a dosimetria adotada pela SFE. A gravidade de uma infração é pautada pela sua ofensividade quanto ao seu descumprimento, que pode acarretar para a prestação do serviço ou para os usuários, independentemente da ocorrência em concreto dos riscos associados à infração. Já os danos para o serviço ou para os usuários, por sua vez, estão associados à efetiva concretização do risco e, eventualmente, o fato de não serem considerados danos na fixação de dosimetria. Isso não significa, por si só, que a infração cometida não possui gravidade. Por analogia à regulamentação de trânsito, o avanço de um sinal vermelho possui gravidade, mesmo que esta conduta não provoque danos concretos. Agora, se determinado infrator realizar o avanço de um sinal vermelho e ainda vir a atropelar um pedestre, esta conduta irregular está revertida, tanto de gravidade quanto de danos ao pedestre. Quanto à abrangência da infração, contempla a ideia de proporção da infração, sendo que em determinadas hipóteses de não conformidades técnicas, pode estar também relacionada à repercussão sistêmica ou restrita das consequências da infração. O que nem sempre é de fácil mensuração matemática, tal como, por exemplo, a razão entre o número de unidades consumidoras que tiveram fornecimento de energia elétrica interrompido em determinado conjunto frente à totalidade de unidades consumidoras abarcadas pelo correspondente conjunto. Compulsando os autos, reitera-se que a SFE motivou os condicionantes da dosimetria de forma coerente e razoável, bem como atribuiu percentuais razoáveis e proporcionais às infrações apuradas. Com efeito, verifica-se a partir da motivação adotada pela SFE na exposição de motivos para o auto de infração que as gravidades foram medidas com base nos riscos específicos associados a cada infração para a prestação dos serviços ou para os usuários. Quanto aos danos, avaliou-se sim
a concretização dos riscos em cada caso. Já para as abrangências, foram ponderadas as representatividades das anomalias apresentadas no contexto das subestações, proporção, bem como a repercussão sistêmica das ocorrências, das consequências das infrações, as quais estão associadas às importâncias das subestações ao Sistema Interligado Nacional. Adicionalmente, a recomendação da Procuradoria Federal para atribuir 0% às abrangências das dosimetrias aplicadas implicaria, na prática, indevida anulação do valor das multas ou mesmo o próprio cancelamento do auto de infração. Nos termos da correta metodologia de cálculo adotada pela área de fiscalização para fixação de penalidades, a condicionante abrangência é tratada como um fator que multiplica todas as demais condicionantes. Portanto, se remotamente fosse seguido o opinativo da Procuradoria Federal, induziria indevidamente, a juízo deste relator, a aplicação de penalidade de multa em R$0. Contrariamente ao opinativo da Procuradoria, tem-se que não ocorreria o parcial provimento do recurso, mas sim o seu cancelamento. Ademais, por intermédio de rápida pesquisa sistêmica, constata-se que a maneira de aferir a abrangência, tal qual adotada no auto de infração em comento, já fora aprovada pela Procuradoria Federal em outros pareceres jurídicos, bem como devidamente chancelada e corroborada por esta diretoria, também em reiterados precedentes, o que caracteriza a própria sedimentação do entendimento de que a metodologia adotada pela SFE está adequada e rigorosamente pacificada neste colegiado. Aqui na tabela 3 apresento um histórico de decisões no sentido proposto na presente deliberação. Face à existência de precedentes administrativos versando sobre a matéria, extremamente símile, faz-se imprescindível a manutenção deste entendimento em garantia do próprio princípio da segurança jurídica. Se não bastassem os apontamentos até então frisados, entende-se que a existência de diuturnos e reiterados precedentes destes colegiados apenas faz força entre as partes, todavia induz ao esperado de que em situações idênticas o poder público deve proceder de igual maneira, evitando-se tratamentos díspares às partes que se encontrem em par de igualdades, sedimentando assim os princípios da impessoalidade e isonomia. Isto posto, decides pela manutenção integral das penalidades pecuniárias aplicadas pela SFE, uma vez que devidamente fixadas em estrita observância aos princípios da legalidade, razoabilidade, proporcionalidade e motivação dos atos administrativos, bem como porque criteriosamente comprovada a caracterização das infrações intrasetoriais abordadas. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.000232 de 2019, voto por conhecer e no mérito negar provimento ao recurso administrativo interposto pela ISA-CETEP, bem como lavrado pela ISA-CETEP em fato do auto de infração 26 de 2019, lavrado pela SFE, especialmente para os fins de manter as não conformidades NC1, NC2, NC3, NC4, NC5, bem como a penalidade de multa no valor aproximado histórico de R$ 7.800.000, a ser recolhido conforme a legislação. Este é o voto. Em discussão a matéria. Bom, só colocar que nós temos o grupo, estamos tratando aqui de dois eventos, já ficou muito claro no relato do diretor Sandoval. Um, os dois eventos ocorrido no mês de janeiro. O primeiro evento foi ocorrido no dia 11 de janeiro e o segundo dia 31 de janeiro. No evento do dia 11, nós tivemos então as tipificações N1, NC1, NC2 e NC3. Que foram agrupados, não é isso? E esse evento teve como consequência a interrupção de carga, ou seja, teve corte de carga para um universo de
mais de 200 mil pessoas naquela região de São Paulo. E já o evento de 31 de janeiro de 2019, em que foi aplicada a NC4 e a NC5, foi um evento de maior proporção, né? Foi a explosão de um equipamento que afetou duas subestações da ISA-CETEP e teve como consequência, né, o impacto em praticamente 1 milhão de clientes na região da Zona Leste de São Paulo e do ABC Paulista. Então, municípios, bairros como Vila Prudente, Mooca, Tatuapé, Guaianazes, São Mateus e Cidade Tiradentes e também no ABC, como São Bernardo do Campo Santo André, foram afetados. Ficaram mais de uma hora com interrupção de carga, foi uma interrupção de grande porte, cortou praticamente 1.000 megas e, como trazido pelo relato do diretor Sandoval, isso fruto de falta de manutenção, o que causou desligamento da subestação Leste, onde teve um incidente, e a subestação Ramon Herbert. São consequências, né, que de fato, até a título pedagógico, exige alguma consequência. E eu também acompanho aqui o relator no que diz respeito àquela questão da manifestação da procuradoria, porque se a gente dá abrangência a zero, praticamente não vai haver penalidade, porque a abrangência é zero. E nós tivemos aqui 1 milhão de pessoas sem luz naquele momento. E esse evento do dia 31 de janeiro de 2019, ele ficou bem caracterizado no setor elétrico, pois, se os senhores se lembram, houve um vídeo mostrando o curto-circuito que não fez abrir a linha. Então, mostra pegando fogo, né? Até a casa de algumas pessoas pegou fogo em razão desse episódio. Isso ficou durante um bom tempo. Isso circulou, né, nos grupos do setor elétrico. E agora vem, então, o julgamento final, já a análise do recurso desse episódio. Bom, então, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho. Senhores diretores, eu também acompanho o voto do relator. Perdão, diretor Efraim, eu também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela ISA-CETEP, em face ao auto de infração 29/2019, lavrado pela SFE, especialmente para os fins de manter as não conformidades NC1, NC2, NC3, NC4 e NC5, bem como a penalidade de multa no valor de R$ 7.846.121,87 a ser recolhido conforme a legislação vigente. Próximo item. Item 5, processo 48.500.00.62.18.2017.10. Pedido de reconsideração interposto pela Engie Brasil Energia S.A. em face da resolução normativa número 927/2021, que estabeleceu procedimentos e critérios para apuração e pagamento de restrição de operação por constraint off de usinas helioelétricas. Diretor relator, Elvio Neves Guerra, a pedido de sustentação oral. Em 23 de março de 2021, foi publicada a resolução normativa número 927, estabelecendo procedimentos e critérios para apuração e pagamento de restrição de operação constranoff de centrais geradoras eólicas. Em 5 de abril de 2021, a Engie Brasil Energia S.A. apresentou pedido de reconsideração em face do disposto nos artigos 3º, 4º, 5º, 6º e 8º dessa resolução. Em 12 de abril de 2021, na 14ª sessão de sorteio público ordinário, o processo foi distribuído à minha relatoria. Em 30 de abril de 2021, em reunião virtual, a Engie apresentou seus argumentos, objeto do pedido de reconsideração, é o relatório. O vídeo de sustentação oral será apresentado pela senhora Diane Calado, representante da Engie Brasil Energia S.A. Bom dia, senhores. Gostaria de cumprimentar o senhor diretor-geral André Pipitone, o senhor diretor-relator Elvio Guerra e os demais diretores. Gostaria de agradecer, em nome da Engie Brasil Energia,
a oportunidade de expor as nossas considerações a respeito da Resolução Normativa 927. Ela estabeleceu as diretrizes e critérios para o reconhecimento e ressarcimento dos eventos de Constrained-Off das usinas eólicas. No entanto, não podemos concordar conceitualmente com algumas questões da forma que foram colocadas. São basicamente quatro pontos e eu peço agora a atenção dos senhores para explicar um pouco sobre cada um deles. Foram criadas na REN três categorias para o ONS enquadrar os eventos, quais sejam indisponibilidade externa, confiabilidade elétrica e razão energética. Para os eventos ocorridos até outubro de 2021, somente serão reconhecidos indisponibilidade externa e confiabilidade elétrica, e após outubro, somente indisponibilidade externa. Uma nota técnica da SRG exemplifica as restrições por confiabilidade elétrica, atingimento de limite de linha de transmissão, de carregamento de equipamentos, de requisitos de estabilidade dinâmica, entre outros. Esses exemplos claramente não são riscos que devem ser assumidos pelo gerador, pois sobrecarga de equipamento é um problema típico do sistema de transmissão e a solução vem do planejamento e instalação de reforços. Também infere o princípio básico do direito, segundo o qual aquele que não deu causa ao dano não pode ser por ele responsabilizado, e ainda não são riscos de mercado. Por isso entendemos que a confiabilidade elétrica, sim, deve ser ressarcida tanto para o passado quanto para o futuro. Ainda entendemos que é conceitualmente correto que riscos de mercado não sejam ressarcidos por constrained-off, e a forma implementada foi de não ressarcir a razão energética. No entanto, a razão energética ela é muito mais abrangente que riscos de mercado, e por isso entendemos que deve ter uma base técnica mais precisa para delimitar corretamente o perímetro entre o que deve e o que não deve ser ressarcido. Adicionalmente, segundo a resolução, o ressarcimento é limitado pela venda no mercado regulado ou pela garantia física no caso do mercado livre. Ou seja, a regra ceifa o gerador de um direito legítimo de receita, pois os próprios CCARs prevêem que excedentes de geração podem sim ser acumulados para o próximo ano e ou serem liquidados no mercado de curto prazo. Ora, a regra atual viola um princípio básico do setor elétrico, que dissocia a operação física, geração e consumo, da operação comercial. A restrição por constrained-off tem origem exclusivamente no ambiente físico. É uma limitação puramente operativa. Nesse contexto, haveria simplesmente que se adicionar a parcela da geração frustrada ao valor efetivamente gerado e usar esse montante para os processos de contabilização das operações financeiras na CCE. A REN ainda estabeleceu uma franquia de 78 horas anuais. Essa franquia pressupõe que o gerador deveria ter considerado informações que não estavam disponíveis no edital do leilão ou na regulação, ou seja, não havia como incorporar e precificar as indisponibilidades da rede de transmissão quando os parques eólicos forem implementados. Portanto, entendemos que não deve haver qualquer franquia de horas. A Resolução 927, por último, reconhece o mercado livre somente a partir de outubro de 2021, mas não reconhece para os casos passados. O Decreto 5163 de 2004 não distingue o mercado livre do mercado regulado. Aqui verificamos uma ofensa grave ao princípio da isonomia, criando um tratamento distinto onde a própria lei não o fez. Entendemos que, independentemente do regime de contratação da usina, toda a geração frustrada representa perda de oportunidade para o gerador. Agradeço a atenção dos senhores. Tenham um bom dia. Agradeço a manifestação da empresa e essa contribuição que traz para a nossa reunião pública da diretoria e passo a palavra à procuradoria. Muito obrigado, senhor diretor-geral. Também agradeço a sustentação oral feita pela ENGE. Pelo que eu compreendi do assunto, o pedido de reconsideração ele se volta
contra a resolução normativa editada pela diretoria colegiada da ANEEL após o procedimento de consulta pública. Pela resolução 273, o artigo 43, inciso 4, não cabe recurso contra ato de caráter normativo, como é exatamente o caso dos autos. E também não foi trazido nenhum ponto de legalidade que não haja sido enfrentado no âmbito da consulta pública. Então, por essa razão, seria o caso de não conhecimento do pedido de reconsideração. Trata-se de pedido de reconsideração apresentado pela ENDE em face do disposto nos artigos 3º, 4º, 5º, 6º e 8º da Resolução Normativa 927, de 22 de março de 2021, que estabeleceu os procedimentos e critérios para apuração e pagamento de restrição de operação por Costanoff de centrais geradoras eólicas. Em seu requerimento, a ENDE apresenta pedido de reconsideração pleiteando a reforma da regra de transição disposta no caput do artigo 8º da resolução normativa citada, a inclusão de razão energética como causa para o ressarcimento decorrente de Costanoff, o reconhecimento de Costanoff às usinas com contratos no ambiente de contratação livre, também para os casos anteriores à resolução em comento, a reforma da forma de cálculo do montante energético frustrado para fins de apuração do encargo de serviço do sistema, a exclusão de qualquer tipo de franquia de horas para fins de ressarcimento dos efeitos de Costanoff ou, subsidiariamente, a manutenção da franquia máxima de 6,5 horas mensais e a previsão de ressarcimento por Costanoff também nas hipóteses de restrição por confiabilidade elétrica e ou energética. Na sequência, tratarei de cada um dos itens pleiteados pela ENDE em seu requerimento, mas antes cabe tratar do cabimento do pedido de reconsideração. E trata-se do pedido, portanto, fundamentado no artigo 50 da norma organizacional, a norma de organização da ANEEL número 1, aprovada pela resolução número 273 de 2007, com a finalidade de se insurgir especificamente contra o estabelecido nos artigos citados da resolução 927. A ENDE alega que não se trata de recurso contra a resolução normativa, contendo norma geral e abstrata, desde que a resolução foi publicada para dar tratamento a casos específicos que foram sobrestados justamente para aguardar sua publicação. Reforça seu argumento apontando que a resolução normativa criou, abre aspas, situação anômala e sem precedentes em resposta aos requerimentos administrativos sobrestados. A ANEEL 1 criou regramento para o futuro e em relação aos requerimentos sobrestados. 2, criou tratamento mais prejudicial e sem qualquer parâmetro de razoabilidade e isonomia. Fecha aspas. Tendo vinculado, de novo, nas palavras da ENDE, decisão administrativa que imporá ofensa a diversos princípios e direitos, ilegalidades flagrantes, prejuízos específicos e concretos aos empreendimentos eólicos da ENDE. Indica, por fim, que o ato normativo se desveste de eventual natureza geral e abstrata, assumindo caráter de concreto e específico, em especial, porque afeta a relação jurídico-regulatória na qual a ENGE se estabeleceu. A interessada conclui indicando que, uma vez que não seja conhecido como pedido de reconsideração, o requerimento deve ser conhecido como direito de petição e apoia-se ainda no exercício do poder-dever da ANEEL. Sobre o cabimento do requerimento, cumpre destacar que a resolução normativa, número 927, ao contrário do alegado pela ENDE, trata de forma geral e abstrata dos procedimentos e critérios para apuração e pagamento de restrição de operação por Costanoff das usinas eólicas. E aqui faço coro e me alinho ao que disse o procurador-geral da ANEEL. A resolução não traz descrição de um acontecimento especificamente determinado, não dispondo sobre decisão restrita para tratamento de situações conhecidas e de agentes específicos. Isso porque alude a um conjunto de eventos na qual se encaixam infinitas ocorrências concretas. Logo, não deve ser conhecido no pedido com fulcro no inciso 4º do artigo 43 da Resolução Normativa número 237, que aprovou a norma de organizacional da ANEEL. Só um minuto. Na realidade, eu vou fazer uma correção.
a resolução normativa 273 e não 237, como está no voto. Não obstante, o não conhecimento do requerimento não impede a revisão dos atos ilegais ou que não reflitam adequadamente as disposições legais, nos termos do parágrafo 2º do artigo 43 da norma organizacional número 1. Nessa situação, a agência pode rever seu ato, mesmo de ofício, desde que não ocorrida a preclusão administrativa. Dessa forma, nos termos do artigo 8º da norma organizacional número 8, cabe verificar se há vício de ilegalidade e ou inadequação do regulamento frente aos dispositivos das normas superiores. Não havendo, deve-se denegar o requerimento. Passo, então, à análise dos argumentos trazidos pela ENDI. Da regra de transição disposta no caput do artigo 8º da Resolução Normativa nº 927. Sobre a regra de transição, a ENDI alega que ela está em desacordo com a motivação determinante e contrária à fundamentação jurídica e regulatória da decisão da diretoria. Para tanto, requer que se reforme a referida regra, devendo ser aplicados os pedidos de Constranoff anteriores à resolução, o tratamento previsto nas regras de comercialização de energia de 2015, aprovados nos termos da Resolução Normativa 637 de 2014. A ENDI aponta que o caput e o parágrafo 1º do artigo 8º da resolução em discussão são contraditórios e dissociados da fundamentação e das razões de decidir do voto, da orientação da Procuradoria e da deliberação da própria diretoria. Indica em que a regra estabelecida pelo artigo 8º desrespeita a premissa de que não deve haver retroação da futura metodologia a ser adotada, vez que novas normas só têm efeitos prospectivos e para o ACR já existia norma aplicável para o pagamento de Constranoff nos termos da resolução normativa 637 citada. Pleito semelhante foi interposto pela Associação Brasileira de Energia Eólica, a ABEólica, no entanto, interposto como pedido de retificação da resolução normativa. A resolução, no caso, a 927. Em seu requerimento, a ABEólica solicitou retificação do caput e do parágrafo 1º do artigo 8º dessa resolução, alegando que os dispositivos conflitam com a fundamentação e o disposto no respectivo voto condutor, bem como com o posicionamento externado pela diretoria colegiada da agência. Em resposta ao requerimento da ABEólica, o diretor relator do voto condutor, que culminou na publicação da resolução normativa 927, informou que as regras de comercialização de que tratam o voto e a resolução têm por objetivo tão somente detalhar a álgebra e tornar mais célere o procedimento de apuração e compensação aos geradores eólicos dos eventos de Constranoff relativos aos contratos de comercialização de energia elétrica no ambiente regulado, ICCAR, e contratos de energia de reserva, CER. Esses procedimentos de apuração e compensação, nos termos do ofício encaminhado à ABEólica, não mais seriam realizados um a um pelas áreas técnicas da ANEEL, mas sim de forma automática pela CCE, a partir da álgebra aprovada pela agência, mantendo as premissas já presentes na norma de referência considerada para os ressarcimentos, a resolução 637 de 2014. O diretor relator reforçou, por fim, que não há qualquer retroação de regras nem limitação do escopo do procedimento que vinha sendo adotado pela ANEEL na análise de casos concretos. Dessa forma, me alinho com os esclarecimentos prestados acerca da abrangência da resolução 927, não devendo prosperar o argumento da ENDI de que a norma está irradiando efeitos para o passado. Da inclusão da razão energética como causa para o ressarcimento decorrente de Constranoff nos casos suspensos pelo despacho 2303 de 2019. Sobre essa exclusão da razão energética como causa para o ressarcimento dos casos suspensos por esse despacho, a gente alega que essa exclusão afronta o preceito jurídico de que ninguém pode ser responsabilizado por aquilo que não deu causa. Para tanto, requer que se reforme o inciso 2º do artigo 8º da Resolução Normativa 927, a fim de incluir a razão energética, particularmente a da geração fora da ordem de mérito econômico, como causa para o ressarcimento decorrente de Constranoff.
A ENGIE sustenta sua alegação no fato de que qualquer restrição à produção de geração eólica resulta em perdas financeiras para o gerador, sem que ele tenha dado causa ao evento, o que ocorre independentemente da razão de restrição elétrica ou energética. E por serem situações que advêm de restrições impositivas declaradas pela ONS, o gerador não tem, portanto, nenhum controle por elas. Por isso, nos termos alegados pela ENGIE, os geradores que sofrem ou sofreram restrições de produção de energia, abarcados pela suspensão do despacho 2303, devem ser devidamente compensados em vista de eventos exógenos. As questões sobre a inclusão da razão energética foram devidamente tratadas no voto condutor na resolução que culminou na publicação da Resolução Normativa 927. Os argumentos apontados pela ENGIE foram exaustivamente abarcados na deliberação da diretoria e discutidos na audiência pública número 34 de 2019. Logo, entendo que não cabe reforma da decisão da diretoria, tendo em vista que a exclusão da razão energética foi devidamente fundamentada e motivada na decisão da diretoria, não havendo nas disposições da Resolução 927 indícios de vício de legalidade. Apenas para reforçar esse ponto, destaco trecho do voto condutor, do qual restou consignado que a razão energética é de natureza ordinária, associada ao caráter de intermitência da fonte, estando sujeita a situações nas quais ocorre excesso de oferta não despachável em relação à demanda. E aqui eu trouxe no voto esses dois destaques que estão no voto condutor, que culminou com a publicação da Resolução 927. Adicionalmente, considero importante ressaltar que não é cabível o requerimento da ENGIE de inclusão de geração fora da ordem de mérito proveniente de usinas termoelétricas como passível de ressarcimento por constranoff às usinas eólicas, considerando que, nos termos do artigo 2º da Lei 13.203 de 2015, a geração termoelétrica fora da ordem de mérito desloca a geração hidrelétrica e os custos desse deslocamento devem ser ressarcidos aos agentes de geração hidrelétrica participantes do mecanismo de realocação de energia, o MRE, conforme critérios definidos pela ANEEL. Do conhecimento de constranoff às usinas com contratos no ACL, o Ambiente de Contratação Livre, no período anterior à Resolução 927. Sobre a não autorização do reconhecimento de constranoff às eólicas com contratos no ACL, anteriores à publicação da resolução, a ENGIE alega que tal situação cria tratamento jurídico distinto, ilegal e antisonômico. Para tanto, requer a reforma do artigo 6º da resolução citada, de modo a autorizar o reconhecimento de constranoff às usinas com contratos no ACL, também para os casos anteriores ao novo regulamento e que estavam sobrestados por força do despacho 2303 de 2019. A ENGIE alega que negar o reconhecimento ou ressarcimento das usinas do ACL para os casos que estavam sobrestados é ilegal, pois essa diferenciação não está prevista no Decreto 5.563 de 2004, que não estabeleceu que esse ressarcimento deveria ser feito apenas para os contratos no ambiente de contratação regulado, o ACR. Alega ainda que, ao inserir a possibilidade de ressarcimento por constranoff para o ACL, para os casos futuros, a ANEEL confirmou que a lei não faz distinção entre os ambientes, de modo que garantiu o direito ao agente, independentemente do ambiente de comercialização. Sobre o argumento que consta do voto condutor de que o ressarcimento para o ACL criaria um subsídio cruzado, a empresa aponta que o encargo de serviço de sistema serve para proteger as usinas do ACL da exposição ao preço de liquidação de diferenças, que é o PLD, que decorre de eventos externos à ingerência do agente. Assim, o consumidor estaria efetuando o pagamento de um encargo em decorrência de uma situação de operação do sistema. Ademais, de acordo com a ENGIE, esse argumento é contraditório e incoerente com a decisão tomada pela diretoria na discussão da Resolução Normativa 927, que prevê o pagamento de ISS para o gerador também no ACL.
Conclui, por fim, que ao não definir a possibilidade de Constitucional para o ACL relativamente aos casos anteriores à Resolução 927, a ANEEL ofende o princípio da isonomia, e que a nova norma da ANEEL reconhece o ACL como passível de ressarcimento, deve ser utilizada como parâmetro para o tratamento dos casos sobrestados, em virtude do princípio constitucional da retroatividade mais benéfica. Sopesando as alegações da interessada, não encontro justificativas que motivem a revisão da decisão da diretoria. Durante a deliberação da resolução, um dos pontos mais debatidos foi, sem dúvida nenhuma, a questão do reconhecimento do Constitucional para as usinas do ACL no período anterior à vigência da norma, da nova norma, sobre o argumento de que é ilegal negar o reconhecimento do Constitucional para as usinas do ACL com pedidos sobrestados, pois vai ao encontro ao disposto no Decreto 5163, tais alegações já foram adequadamente analisadas pela diretoria em sua deliberação. Dessa forma, estou consignado no voto relator, no voto condutor, no caso, que tanto a Lei 10.848 de 2004 quanto o Decreto 5163 são claros ao estabelecer que a utilização de recursos do encargo de serviço de sistema só pode ser feita conforme regras e procedimentos de comercialização e que as regras vigentes à época não previam tal pagamento. Constitucional ao ACL não foi normatizada pela ANEEL e, portanto, os recursos de ESS não poderiam ser utilizados para tal finalidade, tendo dessa forma prevalecido o entendimento de que no ACL não havia qualquer previsão normativa que possibilitasse o reconhecimento de Constitucional no passado. A possibilidade de ressarcimento para as usinas do ACL passou a ser possível somente após a publicação da Resolução 927, que determinou a alteração das regras de comercialização, tendo efeitos, portanto, diretor Sandoval, prospectivos. A argumentação referente aos subsídios cruzados, se caberia ou não o pagamento de ISS para os casos do ACL sobrestados, não sustentam um pedido de revisão da norma, pois os argumentos trazidos pela requerente já foram objeto de análise da diretoria e devidamente acatados nos termos apresentados do voto condutor, não cabendo ser rediscutido. Assim, a diretoria já decidiu que a metodologia proposta evita subsídios cruzados entre ambientes de contratação ou tipos de contratos, que a regra aprovada evita tal distorção, ao alocar o ESS ao ESS a responsabilidade por ressarcir todos os eventos constitucionais, independente da forma como a energia da usina eólica é comercializada, ou foi comercializada. Quanto à forma de apuração do montante energético para definição do encargo de serviço de sistema, estabelecido no parágrafo 4º do inciso 3º do artigo 4º da Resolução Normativa 927. Portanto, sobre a forma de cálculo do montante energético frustrado, para fins de definição do ESS, a ENDE alega que a forma imprópria de apuração disposta na Resolução Normativa 927 modifica a equação econômico-financeira dos contratos regulados, priva de receita o gerador e adota um sinal regulatório impróprio que pode implicar em mais custos para o consumidor. Para tanto, requer que se reforme a forma de apuração estabelecida no parágrafo 4º do inciso 2º do artigo 4º da Resolução 927, eliminando qualquer conexão do reconhecimento de Constranof às questões comerciais dos empreendimentos afetados. O parágrafo 4º citado estabelece que o montante energético para apuração do ESS será dado pela seguinte formulação: frustração de geração igual ao mínimo entre a geração entre o mínimo entre esses dois parâmetros que estão citados na resolução. No caso, a geração estimada em função da velocidade de vento medido no anemômetro e o montante de energia vendida em contratos associados à respectiva usina eólica, no caso CCAR, série Programa de Incentivo às Fontes Alternativas de Energia, o PROINFA, e a garantia física, no caso das usinas não contratadas dessa forma, e menos a energia gerada. Então, o mínimo entre esses dois parâmetros, menos a energia gerada, que é o que diz a fórmula.
A ENDE aponta que deveria ser adicionada ao valor efetivamente gerado pelas eólicas a parcela de geração frustrada reconhecida pelo ONS, utilizando esse montante para os processos de contabilização das operações, e que qualquer frustração de geração imposta por comando do operador deverá ser necessariamente revertida ao agente de geração. A ENDE indica que o parágrafo 4º citado não encontra respaldo técnico, regulatório e contratual ao selecionar o menor valor entre a estimativa de geração pela medição anemométrica e o montante comprometido no CCAR ou CER, ignorando aspectos importantes com a sazonalização. Conclui afirmando que, ao estabelecer que deve ser glosada qualquer frustração quando a geração fica acima do requisito de entrega contratual, a regra ceifa o gerador do direito legítimo de receita, já que os CCARs prevêem que excedentes de geração são liquidados no mercado de curto prazo. O cálculo do montante energético para apuração dos encargos de serviço de sistema vem sendo debatido desde a consulta pública número 8 de 2018, passando pela audiência pública número 34 de 2019. Na época, já foram ponderadas as estimativas de geração por meio de medições anemométricas, os requisitos de entrega contratuais de entrega de energia e o uso dos montantes contratados como balizador da frustração. Dessa forma, a ENDE apenas repisa argumentos já debatidos ao longo do processo, não restando comprovado que o regulamento aprovado pela ANEEL traz vícios a serem sanados. Aqui reforço que que limitar a frustração do montante energético pelo valor da energia vendida em contratos regulados ou na garantia física, no caso das usinas do ACL, é a lógica natural do processo de ressarcimento. A expectativa legítima de receita dos geradores deve estar atrelada aos contratos celebrados e à garantia física que lhe foi atribuída. A receita do ESS, paga pelo consumidor, não pode ser mecanismo de compensação do anseio do empreendedor de liquidação do excedente gerado no mercado de curto prazo. Sobre a sazonalização e a modulação da garantia física, conforme já indicado na nota técnica número 108 de 2020 da Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, deverão ser consideradas na elaboração das regras de comercialização a serem aprovadas nos termos da Resolução 927. Da franquia de horas para fins de ressarcimento dos efeitos de Constranoff, sobre essa franquia, a ENDE alega que a proposta de franquia anual, além de tecnicamente equivocada, não foi discutida no âmbito da audiência pública, ferindo os preceitos que embasam a participação popular e a legitimação do ato administrativo, além do princípio de não surpresa e da segurança jurídica. Para tanto, requer que se reforme o parágrafo 2º do inciso 3º do artigo 4º da Resolução 927, a fim de excluir qualquer franquia de horas estabelecida. Ou, subsidiariamente, manter o estabelecimento de uma franquia máxima de 6,5 horas para fins de ressarcimento dos efeitos de Constranoff. A ENDE expõe em seu pedido que a inclusão de franquia pressupõe que o gerador deveria ter considerado em seu plano de negócio um conjunto de informações que não estavam disponíveis no edital do leilão. Assim, a ENDE indica que não havia como incorporar e precificar as indisponibilidades da rede de transmissão em sua matriz de risco. Além disso, alega que a alteração de franquia durante a reunião pública extraordinária de 6,5 horas mensais para 78 horas anuais gera impactos negativos e que não for objeto de debate público. A possibilidade de inclusão de franquia de horas para fins de ressarcimento dos efeitos de Constranoff remonta à abertura da consulta pública número 8 de 2018, na qual já se identificava que eventos restritivos de geração de até uma certa duração deveriam constar do planejamento econômico e financeiro dos agentes geradores. Logo, não houve inovação ou surpresa na decisão da diretoria, tendo sido considerada na decisão a ponderação adequada entre qual seria o limite entre o Constranoff atrelado ao risco do negócio e aquele passível de ressarcimento. Ademais, faz parte do processo de discussão do regulamento e da competência discricionária do colegiado da ANEEL promover ajustes como o relatado, sendo legítima a alteração da forma de contabilização de mensal para anual, padrão mais adequado aos valores contabilizados pelo ONS. Quanto ao ressarcimento
por Konstantinov nas hipóteses de restrição por confiabilidade elétrica e ou energética. Sobre esse ponto, a ENDI aponta uma alocação de risco desproporcional e não motivado, que irá gerar uma indesejada insegurança jurídica. Para tanto, requer que se reforme o artigo 3º da Resolução 927, a fim de que ele passe a prever o ressarcimento por Konstantinov também nas hipóteses de restrição por confiabilidade elétrica e defina os critérios e especifique os tipos de eventos que são considerados razão energética, excluídos aqueles ocasionados pela geração fora da ordem de mérito e de outras fontes. Em seu pedido, a ENDI indica que eventos que são provocados por despacho fora da ordem de mérito não estão na matriz de risco do empreendedor e que a definição de razão energética não é clara o suficiente para separar corretamente o que é risco do mercado e o que é questão operativa. Cita como exemplos de eventos que seriam enquadrados como razão energética e não seriam risco de mercado, como a geração fora da ordem de mérito de usinas termoelétricas e geração maior das usinas hidrelétricas devido à necessidade de vazão mínima. Sobre a confiabilidade elétrica, a interessada aponta que as situações de redução de geração devido ao atingimento de limite de linhas de transmissão, de carregamento de equipamentos e de requisitos de estabilidade dinâmica não são riscos que deveriam ser assumidos pelo agente gerador, visto que sobrecarga de equipamentos de transmissão é um problema típico do sistema de transmissão e a solução para permitir o despacho pleno deve ser dada pelo planejamento e instalação de reforços no sistema. Do contrário, fere-se o princípio básico do direito, segundo o qual aquele que não deu causa ao dano não pode ser por ele responsabilizado. Nessa linha, a ENDI defende que a generalização deve ser evitada, sendo a restrição por razão elétrica e ou energética, a depender da natureza do evento, questão exógena à matriz de risco do empreendedor. Portanto, tais perdas não podem ser imputadas ao gerador sob pena de alocação de risco desproporcional e não motivada. Nas alegações da ENDI sobre a exclusão da confiabilidade elétrica e da razão energética, do rol das situações que implicam no ressarcimento de Konstantinov foram tratadas tanto pelas áreas técnicas na discussão das contribuições da audiência pública, quanto no voto condutor, que culminou na aprovação da Resolução 927. Com foco nas discussões iniciais desde a consulta pública, passando pela audiência pública, as áreas técnicas apontaram que a possibilidade de ocorrência de indisponibilidades nos sistemas de transmissão que poderiam afetar a injeção de energia de uma planta no seu ponto de conexão deveriam constar da matriz de risco do negócio, dado o histórico de desempenho da rede de operação. Essa posição foi assinalada no voto condutor, que subsidiou a decisão da diretoria, restando consignado que se trata de evento de natureza ordinária, uma vez que a atuação do operador nessas situações é originária da necessidade de se manter a segurança operativa do sistema elétrico e não da ocorrência de indisponibilidade de longa duração e de caráter estrutural dos equipamentos, sendo esses eventos intrínsecos ao funcionamento dos sistemas elétricos. Da mesma forma, para a razão energética, conforme já devidamente apontado neste voto, a necessidade de redução ou limitação da geração para efeitos de balanço carga-geração, conforme decisão da diretoria, caracteriza-se por risco ordinário. Trata-se da função primordial das usinas, qual seja, atender a carga do sistema, respeitando-se a curva barra modulação desta carga. Não faz sentido, como bem apontado nas discussões ao longo da instrução processual, que se remunere a geração eólica por uma energia para a qual não havia carga a ser atendida. Tendo ponderado os argumentos da ENDI, concluo que não existem impropriedades a serem sanadas na Resolução 927 de 2021. A forma do texto atual, aprovado pela diretoria colegiada, reflete um amplo processo de discussão que teve início em 2018, quando esse assunto foi pautado na agenda regulatória da ANEEL, tendo sido submetido à consulta pública e à audiência pública, oportunidades em que todos os interessados, inclusive a ENDI, puderam apresentar suas percepções sobre o tema, os quais foram analisados pelas áreas técnicas e pela Procuradoria Federal junto à ANEEL e subsidiaram a deliberação e a decisão da diretoria. Passo ao dispositivo, diante do exposto e do que consta dos autos
nos autos do processo número 48.500.006128/2017-10, voto por não conhecer do pedido de reconsideração em face da resolução normativa 927, que estabeleceu procedimentos e critérios para apuração e pagamento de restrição de operação por Constanoff de usinas geradoras eólicas. É o voto. Em discussão? Bem, doutor André, só, doutor Elvio, fazer aqui apenas alguma observação, assim, de uma forma geral, primeiro parabenizar o doutor Elvio, porque, como foi bem dito pelo procurador-geral, essa matéria nem precisaria ser tão bem debatida, tão bem escrutinada como trouxe o relator. Uma vez que, na discussão da matéria, quando nós aprovamos, o doutor Elvio e o doutor André vão lembrar muito bem, houve um debate aqui muito qualificado a respeito do tema, onde nós buscamos enfrentar todos os pontos trazidos na época da discussão da matéria, que não houve praticamente, na minha avaliação, nenhuma inovação do que já foi discutido. A percepção que fica, quando avaliamos essa matéria, é que o segmento eólico, de forma legítima, busca isentar toda a operação das suas usinas da rede elétrica. E aí limitar-se-ia a operação dessas usinas apenas à disponibilidade das usinas e à comercialização de energia no ambiente livre, ou seja, excluindo todo e qualquer risco da operação que, por exemplo, outros agentes hidrelétricos térmicos possuem. Eventualmente, o ONS pode não ter disponibilidade na rede por uma questão operativa, para despachar determinada usina. Então, quantos momentos nós já tivemos na rede onde havia o recurso e, por uma questão operativa ou por uma decisão de confiabilidade do operador nacional, seja para não sobrecarregar uma interligação ou algo do gênero, ele opta por não dispor daquele recurso. E a proposta que é trazida seria, no momento que o setor não precisaria, e aí vamos pôr aqui um momento do dia onde não cabe espaço na rede para geração, por exemplo, eólica, o agente ser ressarcido. Então, acreditamos que o assunto foi muito bem enfrentado na época da aprovação da resolução normativa 927, e doutor Elvio revisitou com maestria, eu diria, todos os pontos daquela norma, ao qual eu já antecipo a minha concordância com a proposta de voto trazida pelo relator. Diretor André, só fazer uma observação em relação a esse ponto que trouxe o diretor Sandoval, em relação a, de fato, eu concordo com ele totalmente, de que não haveria até necessidade de entrar em tantos detalhes. Mas eu fiz por um respeito a uma empresa do porte e da importância da ENGIE no setor elétrico brasileiro. Então, em respeito a ela, em respeito à qualidade da empresa e à forma como vem atuando no Brasil, eu fiz questão de trazer com mais detalhes esses pontos para poder demonstrar aqui a não concordância com o que ela aponta. Bem motivada, né? Perfeito, diretor Elvio. Esse tema já foi amplamente debatido aqui pelo colegiado e, de fato, agora você motivou bem o porquê, de novo, trouxe toda essa argumentação, né, ratificando os pontos que já foram colocados aqui pelo colegiado quando da regulamentação da matéria. Então, só mais uma vez também parabenizá-lo pelo voto denso, bem explicado, e que mais uma vez externa de maneira clara, objetiva e didática a opinião da agência. Então, em votação. Eu acompanho a proposta de voto. Senhores diretores, eu também acompanho a proposta de voto do relator, doutor Sandoval. Eu também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu não conhecer do pedido de reconsideração em face à resolução normativa 927/2001, que estabeleceu procedimentos e critérios para apuração e pagamento de restrição de operação por constrangimento de centrais geradoras eólicas. Próximo item. Item 6.
processo 48.500.00.1032.2021.51. Pedido de medida cautelar interposto pela Ampla Energia e Serviços S.A., ANRJ, com vista à extensão dos efeitos do despacho número 953/2021, até que seja deliberado o pedido de reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão número 5/1996, diretor-relator Elvio Neves Guerra. Por meio do despacho número 953, de 6 de abril de 2021, a ANEEL afastou cautelarmente a consequência definida na subcláusula 1ª da cláusula 18ª, na cláusula 7ª e no anexo 3 do 6º aditivo ao contrato de concessão número 5 de 1996, assinado entre a Ampla Energia e Serviços S.A., atualmente a Enel Rio de Janeiro, e a União, que descrevem indicadores econômico-financeiros a serem cumpridos pela Enel até o encerramento da consulta pública número 35 de 2020. Em 5 de maio de 2021, a Enel Rio de Janeiro requereu medida de reequilíbrio econômico-financeiro da concessão, dessa concessão, que está sendo tratada no processo 48.500.00.22.33.2021.75. Em 29 de setembro de 2021, a Enel Rio requereu a alteração do termo final do despacho 953 para até o trânsito em julgado do pedido de reequilíbrio econômico-financeiro no âmbito do processo administrativo citado, de número citado. Em 25 de outubro de 2021, na 42ª sessão de sorteio público ordinário, o processo foi distribuído à minha relatoria e ao relatório. Procuradoria. Senhores diretores, a Procuradoria não visualiza óbice ao deferimento do pedido, já que a própria diretoria ela deferiu, deferiu a aplicação da cláusula contratual por um período fixo. No entanto, o pressuposto utilizado pela diretoria ele permanece, que é a decisão em relação ao pedido de reequilíbrio econômico-financeiro. Bem, então estamos aqui tratando do requerimento da Enel para afastamento da consequência da aplicação das cláusulas e subcláusulas citadas no relatório. No presente momento, o despacho 953 de 2021 afasta a aplicação das cláusulas, dessas cláusulas até o encerramento do processo referente à consulta pública número 35 de 2020, que está sob a minha relatoria, em pedido de vistas, que será trazido nas próximas reuniões da diretoria. As cláusulas e subcláusulas afastadas descrevem indicadores econômico-financeiros que devem ser cumpridos pela Enel Rio, sob pena de instauração de processo administrativo para extinção da concessão. A Enel Rio, neste novo pedido, requer a alteração do termo final dos efeitos do despacho 953 citado, até o encerramento da consulta pública número 35 para o julgamento sobre o pedido de reequilíbrio econômico-financeiro. De acordo com a Enel Rio, além da redução da atividade econômica em sua área de concessão em função das restrições provocadas pela pandemia COVID-19, a concessionária foi fortemente afetada em termos econômicos e financeiros pela Lei 8.769 de 2020 do Estado do Rio de Janeiro, que de 23 de março de 2020 até 15 de junho de 2021 proibiu a interrupção do fornecimento de energia elétrica em caso de inadimplência a qualquer consumidor, independentemente do porte. Essa lei teve como consequência a impossibilidade do uso de uma importante medida de gestão de combate à inadimplência, a suspensão de fornecimento de energia elétrica ao consumidor nos casos de não pagamento de sua fatura de energia elétrica. No presente momento, a Enel Rio informa que continuam vigentes a proibição de corte para consumidores enquadrados na tarifa social de energia elétrica e para as unidades de armazenamento, distribuição e aplicação de vacinas contra coronavírus. Segundo a Enel Rio, os efeitos conjuntos da pandemia COVID-19 e a lei estadual citada levaram a concessão a uma situação de desequilíbrio econômico-financeiro. A consulta pública número 35 cuida, dentre outros, da definição de uma norma geral e abstrata para tratar do cálculo do reequilíbrio econômico-financeiro das concessionárias de distribuição de energia elétrica em função da pandemia COVID-19. Por esse motivo,
O termo final da cautelar definida no despacho 953 é o encerramento da consulta pública número 35. Contudo, mostra a Enel Rio de Janeiro que a situação de desequilíbrio econômico-financeiro de sua concessão está sendo tratado em processo específico. Adicionalmente, a metodologia a ser definida para os casos gerais na consulta pública 35 não devem abarcar o caso específico dessa concessionária que teve uma lei estadual vigente que interrompeu o combate de inadimplência da empresa por meio de corte de energia elétrica. Em análise, observo que assiste razão à alegação posta pela concessionária. Como mencionado pela diretora relatora original da consulta pública número 35 em seu voto e pela convicção que já formei na análise do processo, no meu pedido de vistas, o regramento geral para o reequilíbrio das concessões de distribuição da consulta pública número 35 não deve contemplar a especificidade trazida pela distribuidora do Rio de Janeiro. Por esse motivo, entendo que, se algum afastamento de cláusula de contrato de concessão for dado cautelarmente pela ANEEL, ele deve perdurar até o julgamento da ANEEL do requerimento de reequilíbrio econômico-financeiro e não até o final da consulta pública número 35. As justificativas para a concessão da medida cautelar foram explicadas no voto do diretor Sandoval Feitosa, que culminou com a publicação do despacho 953 de 2021. Todas elas continuam presentes nesse requerimento, uma vez que está se julgando somente a referência para a cessação dos efeitos do referido despacho. Em suma, a concessão de medida cautelar exige a presença, de forma conjunta, da fumaça do bom direito, referente à plausibilidade do bom direito da tese alegada, e do perigo da demora, caracterizado por um dano irreparável e iminente. A fumaça do bom direito está pautada na necessária análise pela ANEEL do pedido de reequilíbrio econômico-financeiro protocolado pela Enel Rio, que pode ensejar uma revisão das tarifas da distribuidora na hipótese de seu provimento. O perigo da demora consiste nos efeitos gravosos provocados pelo descumprimento das cláusulas do contrato de concessão, que podem levar à caducidade da concessão. Desta forma, em exame da cognição sumária, concluo que estão presentes os requisitos para a concessão da medida cautelar. Seguindo a análise do diretor Sandoval Feitosa, no voto mencionado, entendo razoável prevenir a ocorrência de situação gravosa que gere instabilidade à prestação do serviço e insegurança jurídico-regulatória à concessão, antes de uma avaliação criteriosa acerca dos elementos de eventual desequilíbrio econômico-financeiro da concessionária. Ela também requer que, na hipótese do pleito de reequilíbrio econômico-financeiro de que trata o processo antes citado, seja indeferido, mude-se a contagem do prazo previsto na subcláusula 4ª da cláusula 13ª do contrato de concessão número 5, para a partir da publicação da decisão final do pedido de reequilíbrio. Entretanto, na minha avaliação, esse último pedido da Enel Rio não possui urgência, pois não possui efeitos imediatos na hipótese de não tomada de decisão no presente momento. Como o pedido refere-se a eventual indeferimento do requerimento para reequilíbrio econômico-financeiro tratado no processo administrativo citado, e esse processo ainda está em fase de instrução na ANEEL, eventual mudança de prazo para o caso de indeferimento deve ser tratado no âmbito daquele processo administrativo. Passo ao dispositivo. Diante do exposto e o que consta no processo 48.500.001032/2021-51, voto por conhecer e dar provimento ao pedido de medida cautelar interposto pela Enel Rio, Ampla Energia e Serviços S.A., Enel Rio, com vistas à extensão dos efeitos do despacho 953 de 2021, até que seja deliberado o pedido de reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão número 5 de 1996, revogando o despacho número 953 e publicando outro despacho nos mesmos termos, apenas alterando o termo final da cessação da medida cautelar. É o voto. Em discussão? Doutor Elvio, bem rapidamente aqui, quando fui citado aqui no voto, eu fui tentar buscar aqui, porque a memória já seria impossível lembrar qual seria o processo específico. Mas, de fato, foi um processo para a própria Ampla e eu não consegui entender qual que é a diferença desse e se, por exemplo, essa decisão que tomamos aqui no despacho 953, ela não surtiria seus efeitos? Qual a necessidade de
acatarmos uma nova medida cautelar? Porque o 953, ele suspende até a finalização da CP35. Certo, né? Que está impedido de vistas. Isso. Então, o que nós estamos atendendo aqui a solicitação da Enel é de que ele seja estendido até a finalização do processo de reequilíbrio dela, que está... Ah. Entendeu? Ele amplia o prazo, a rigor. Ah, então tem um pedido de reequilíbrio da própria empresa, exatamente, isso, né? Exatamente. Então, no caso, fazendo aqui uma análise rápida, ao concluirmos o pedido, a análise da consulta pública 35, operaria-se lá o cálculo dos indicadores econômico-financeiros da empresa e também técnicos, e se verificaria, por exemplo, que ela não atenderia aos parâmetros lá definidos, iniciaria-se lá um processo de caducidade. Exatamente. E aí o que você está colocando independente do fim da consulta pública 35, como há um pedido de reequilíbrio em específico, estaria se dando a cautelar até o fim do julgamento desse processo. Exatamente. Tá. E esse processo de reequilíbrio ele fará, claro, referência àquilo que for decidido no âmbito da consulta pública 35. Mas perfeito, acho excelente o esclarecimento, boa pergunta, Sandoval. Por meio daquela deliberação que resultou no despacho 935 de 2021, o colegiado decidiu por unanimidade deferir parcialmente a medida cautelar pleiteada, né, pela Enel para suspender os indicadores econômicos financeiros do contrato de concessão até o fechamento da CP35-2020, que ainda não aconteceu, pois está sob pedidas de vista do diretor Elvio. E naquela oportunidade, a Enel considerou que ela adimpliu suas obrigações do contrato de concessão, se não fossem os efeitos da pandemia da Covid-19 e as consequências da lei estadual, a 8.769 de 2020, que ela estaria apta, então, a atingir esses indicadores. Então, ela está hoje sobre a guarda, sobre a guarda do despacho 935, que deferiu a cautelar. Só que, como o Elvio bem explicou na sua pergunta, agora tem um incremento daquele despacho, que ele tem um novo pedido de cautelar em que a Enel está argumentando que a CP35 foi estabelecido os critérios gerais para eventual equilíbrio econômico e financeiro, mas que não foi determinado o caso concreto da Enel, que está sendo discutido em processo específico. Então, o que a gente está fazendo é estender essa cautelar até que seja tratado esse processo específico da Enel, né? Então, a Enel, ela pede a suspensão da medida cautelar, que já foi anteriormente ferida, para suspensão dos seus indicadores até o trânsito em julgado administrativo sobre o seu pedido de reequilíbrio econômico-financeiro. Está bem caracterizada aqui a sutileza. Se me permite, diretor André, na análise do pedido de reequilíbrio específico da Enel, ele será feito à luz daquilo que for decidido como regra geral na resolução que será publicada por conta da CP35. Eu também já antecipo minha concordância ao pedido da Enel para estender esse efeito da cautelar, considerando que ainda não há definição sobre o seu caso concreto, né, de equilíbrio econômico-financeiro em razão da pandemia e dos efeitos da lei estadual. A CP35 ela trata de aspectos gerais, mas não exclui as peculiaridades de cada caso que será analisado aqui pelo nosso colegiado. Então, acho que, doutor, só para corroborar... Entendo que então, as condições que levaram naquele momento a diretoria deferir a cautelar, elas ainda continuam presentes, motivo pelo qual eu entendo adequado o pedido, de acordo com a instrução do diretor Elvio. Só para corroborar, doutor André, que não somente os efeitos da conta Covid, mas a gente já tem aí pré-anunciado efeitos também relacionados à questão da escassez hídrica, que nós já sabemos o afundamento que está aí no fluxo
de caixa dessas empresas com um custo financeiro extremamente elevado. Então, há uma série de fatores que nos encaminham a acompanhar o entendimento ora exposto no voto do Dr. Elvio, porque verdadeiramente a conta Covid e os efeitos da pandemia ainda não cessaram e, pelo contrário, logo na sequência nós tivemos a questão da crise hídrica, que veio a dar um tom um pouco mais perverso para o ambiente das distribuidoras do que já verdadeiramente elas já vinham experimentando lá desde o início da pandemia com o modelo sanitário que foi adotado, não só no Brasil, mas também pelas próprias medidas que a nossa agência, assim, adotou naquele momento para preservar não só os consumidores, mas também para preservar todo o ambiente do setor elétrico brasileiro. Então, em votação, a matéria. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho a proposta de voto do relator. Eu também acompanho o voto do relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu conhecer e dar provimento ao pedido de medida cautelar interposto pela AMPA com vista à extensão dos efeitos do despacho 953 de 2021 até que seja deliberado o pedido de reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão 596, revogando o despacho 953 de 2001 e publicando outro despacho nos mesmos termos, apenas alterando o termo final da cessação da medida cautelar. Bom, senhores diretores, temos dois processos na pauta ainda. E eu proponho a gente suspender aqui a reunião e retomar às 17h30, considerando que temos CMSE agora à tarde. Diretor André, já foi sugerido a interrupção, eu tenho um compromisso no fim da tarde. Não sei se a gente, os dois processos são do diretor Elvio é bastante rápido. Não sei se eventualmente eu posso, eu aposto até em homenagem aqui à pauta, se for o caso, a gente leu do diretor Elvio e se ficar muito tarde eu retiro o meu processo da pauta. Perfeito. Como o meu estava no bloco, eu apenas faria uma, tem a sustentação oral, não é isso? E aí faremos aqui a pontuação para poder tentar manter a pauta. O processo que está na sequência, também, ele, de fato, como disse o diretor Sanvoli, relativamente rápido, é um pedido também de medida cautelar formulado pela Aliança. Tá, e aí eu até faria o seguinte, para não atrasar tanto, eu retiro o próximo item da pauta, a gente fecharia apenas com do diretor Elvio. Que é bastante curto. Então vamos dar seguimento com o item 7 e o diretor Sandoval retira o item 9 da pauta. Isso, aí ele retorna na próxima reunião. Perfeito. Então vamos lá, secretário, por favor. Item 7, processo 40. Só que, desculpa, diretor. Item 7, processo 48.500.00.52.51.2021.17. Pedido de medida cautelar interposto pela Aliança Geração de Energia S.A. com vistas à confirmação dos valores de uso do bem público, BP, devido durante o período de extensão do outorga decorrente da adesão à repactuação do risco hidrológico. Diretor relator, Elvio Neves Guerra. Em 30 de agosto de 2021, a Aliança Geração de Energia S.A., por meio da carta número 66 de 2021, apresentou requerimento acerca da forma de cálculo e o valor do pagamento pelo uso do bem público, ou BP, durante o período de extensão da outorga decorrente da repactuação do risco hidrológico. Em 19 de outubro de 2021, a Aliança apresentou o pedido de cautelar requerendo decisão em relação ao pleito formulado em 30 de agosto em relação ao valor de UBP a ser recolhido. Em 25 de outubro de 2021, na 42ª sessão de sorteio público ordinário, o processo foi distribuído à minha relatoria. É o relatório. Vamos ouvir a manifestação da Procuradoria da ANEEL. Senhores diretores, a Procuradoria, nesse caso, não tem contribuições a fazer, ao menos nesse momento. Trata-se do requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pela Aliança, requerendo decisão em relação ao pleito formulado por meio da carta 66
de 2021, confirmando seu entendimento sobre o valor do BP devido durante o período de extensão decorrente da repactuação do risco hidrológico. A possibilidade de concessão de medidas acautelatórias no âmbito da administração está estabelecido no artigo 45 da Lei 9784, de 29 de janeiro de 1999, e conforme o parecer da Procuradoria Federal, no exercício do poder geral de cautela, são subsidiariamente aplicáveis as disposições do Código de Processo Civil. E aqui, na análise, estão presentes a fumaça do bom direito e o perigo da demora. Quanto ao objeto da medida cautelar, a Lei 14.052 de 2020 estabeleceu novas condições para a repactuação do risco hidrológico de geração de energia elétrica. A alteração legal teve como objetivo a compensação por meio da extensão do prazo de outorga por efeitos causados por riscos não hidrológicos que impactaram as usinas hidrelétricas participantes do MRE. Em 3 de agosto de 2021, por meio da resolução homologatória 2919, a ANEEL homologou o prazo de extensão da outorga das usinas participantes do MRE. E naquela oportunidade, a diretoria deliberou sobre requerimentos da ENDE Brasil e da Serra do Facão Energia SA, que pleitearam o aditamento dos contratos de concessão para que não incidisse o pagamento do BP no período de extensão da outorga. Na decisão da diretoria colegiada, restou consignado que o pleito não encontrava fundamento legal e regulatório, tendo em vista que o arcabouço legal vigente não prevê tratamento diferenciado em relação ao recolhimento do BP. Em 31 de agosto de 2021, a Aliança protocolou carta com vistas a obter o esclarecimento e confirmação do referido entendimento quanto ao valor do UBP, bem como em relação ao valor unitário do UBP de referência a ser utilizado para todos os agentes. Segundo a empresa, a premissa que ensejou o indeferimento do pedido da ENDE e da Serra do Facão foi tomada sob o fundamento de que o valor a ser pago pelo UBP, pelo gerador hidrelétrico durante o período de extensão já estaria considerado e seria aquele previsto no OPEX de referência. Assim, de acordo com a aliança, o tratamento deve ser aquele que fundamentou a resolução homologatória 2919. O BP a ser pago durante o período de extensão será aquele de referência previsto no OPEX de referência, independentemente das cláusulas dos contratos de concessão. Como a resolução homologatória número 2919 de 21 não possui comando decisório acerca do UBP, a aliança requer em sede de cautelar uma decisão ao pleito formulado na carta 66 de 21, que se confirme também que o UBP devido durante o período de extensão decorrente da repactuação do risco hidrológico será única e exclusivamente aquela prevista no OPEX e de referência e utilizada no cálculo da margem líquida, independentemente da redação e ou previsão no contrato de concessão a respeito do tema. E, por fim, esclareça qual o valor unitário exato do BP de referência inserido no OPEX de referência. Para avaliar o pedido da medida cautelar interposto pela requerente, está na análise da minha fundamentação ou a análise da fumaça do bom direito, se presentes a fumaça do bom direito, perigo da demora. Na análise da medida cautelar, portanto, olhando os requisitos que fundamentam as providências acauteladoras, a fumaça do bom direito, isto é, plausibilidade do direito na tese alegada e o perigo da demora, caracterizado pela existência de um dano iminente e irreparável e a reversibilidade da decisão, ou seja, se a cautelar pleiteada pode ser revertida na decisão de mérito. Quanto à fumaça do bom direito, no caso concreto, a obrigatoriedade do pagamento do BP no período de extensão da outorga, como alegado pela interessada, já foi discutido no âmbito da aprovação da resolução 2919 de 21. No entanto, a aliança deixou de mencionar que o fundamento central do indeferimento do pleito da ENDE da Serra do Facão foi que os dispositivos da Lei 13.203 de 2015, com suas alterações posteriores, não ofertam discricionariedade à ANEEL para suspender, cancelar ou alterar o pagamento do UBP pelas usinas hidrelétricas enquanto elas estiverem explorando o aproveitamento hidrelétrico.
Assim, as outorgas dos agentes alcançados pelo arcabouço legal de regência deverão manter inalteradas todas as suas prerrogativas, obrigações e deveres. Cabe ressaltar que a margem líquida é regulatória, utiliza preços de referência e custos operacionais de referência, e é utilizada exclusivamente para efeito de cálculo da extensão da outorga. O valor regulatório da margem líquida, utilizado para mensurar os prazos de extensão cabíveis a cada outorga, busca dar tratamento isonômico a todos os agentes alcançados pelos benefícios concedidos pela lei. Portanto, não traz em si o condão de alterar obrigações previstas no contrato de concessão, dentre elas o valor do BP a ser recolhido no período da extensão da outorga. Assim, para as outorgas cujo contrato de concessão dispõe acerca da obrigação às concessionárias do recolhimento à União do pagamento pelo uso do bem público, enquanto estiverem na exploração do aproveitamento hidrelétrico, deverá ser mantida a incidência de UPP no período de extensão, em estrita observância aos comandos legais e regulatórios vigentes. Dessa forma, não se verifica a fumaça do bom direito no recolhimento da aliança, restando afastado um dos requisitos necessários ao provimento da medida cautelar. Ademais, o pedido da empresa de recebimento da cautelar com vistas a emitir decisão acerca do pedido ainda em trâmite na agência não traz em si os elementos que demandem medidas acauteladoras. A medida cautelar tem caráter provisório e subsidiário até que se decida o mérito do pedido principal, não podendo assumir a feição satisfativa. Quanto ao mérito sobre o requerimento da empresa objeto da Carta 66 de 21, no qual requer que se confirme o valor do BP devido durante o período de extensão decorrente da repactuação do risco hidrológico, será única e exclusivamente aquela prevista na OPEX de referência e utilizada no cálculo da margem líquida, sem qualquer acréscimo, independente da redação e ou revisão do contrato de concessão a respeito do tema. E dois, que manifeste-se e esclareça qual o valor unitário exato do BP de referência inserido no OPEX de referência e assim encaminho meu voto no sentido de negar provimento. Conforme já apresentados na análise do pedido de cautelar, alterações nos valores de UBP originalmente estabelecidos teriam o potencial de extrapolar o comando legal, caracterizando novas condições da outorga e não simplesmente a sua extensão. A Lei 13.203 de 2015, com as alterações dadas pela Lei 14.052 de 2020, bem como a regulamentação consolidada na Resolução Normativa 895 de 2020, estabelece os critérios e procedimentos para extensão da outorga, não foram estabelecidas nesses diplomas novas condições nos contratos de concessão. Ademais, o próprio contrato de concessão traz cláusula dispondo que as concessionárias recolherão à União, e aqui está frisado, enquanto estiverem na exploração dos aproveitamentos hidrelétricos, parcelas mensais de pagamento anual pelo uso do bem público proposto, conforme termo de ratificação do lance. Passo ao dispositivo, diante do exposto e o que consta do processo número 48.500.0052.51.2021.17, voto por conhecer o requerimento administrativo interposto pela Aliança Geração de Energia S.A., e dois, negar provimento ao pedido cautelar e, no mérito, indeferir o requerimento de que o valor de UBP devido durante o período de extensão decorrente da repactuação do risco hidrológico seja aquele previsto no OPEX de referência e utilizado no cálculo da margem líquida. É o voto. Em discussão a matéria. Em votação. Eu acompanho o voto do Dr. Elvio. Senhores diretores, eu também acompanho o voto do Dr. Elvio. Eu também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu conhecer o requerimento administrativo interposto pela Aliança Geração de Energia e negar provimento ao pedido de cautelar. E, no mérito, indeferir o requerimento de que o valor de UBP devido durante o pedido de extensão decorrente da repactuação do risco hidrológico seja aquele previsto no OPEX-REF e utilizado no cálculo da margem líquida. Bom, esse é o último processo da nossa pauta. Assim, agradeço a todos que nos acompanham até agora. Declaro assim encerrada a 41ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2021.
Desejo uma boa tarde, um bom almoço a todos.